Todos, espero que sejam todos bem. Sob a proteção de Deus, vamos dar início aos nossos trabalhos. Declaro aberta a 11ª reunião pública ordinária da diretoria da ANEEL de 2020. Temos quórum de 5 diretores, portanto, estamos aptos a deliberar. Extraordinariamente, pela terceira vez consecutiva, estamos fazendo essa reunião no meio virtual. E hoje nós não temos informes a fazer. Então, dando sequência à nossa liturgia, eu submeto aos senhores diretores a aprovação da ata da 10ª reunião pública ordinária da diretoria de 2020, a reunião passada, e também agora a ata da 3ª reunião pública extraordinária da diretoria de 2020. Então, submeto à aprovação dos diretores as duas atas. Em votação. Voto pela aprovação das duas atas. Também voto pela aprovação das atas. Também voto pela aprovação das atas. Eu também aprovo as atas das reuniões citadas. Eu também aprovo, e em todos concordando, declaro aprovada a ata da 10ª reunião pública ordinária da diretoria de 2020 e a ata da 3ª reunião pública extraordinária da diretoria de 2020. Eu solicito ao secretário-geral que apresente os pedidos de preferências e o de sustentação oral e a ordem de julgamento para o dia de hoje. Bom dia a todos. Informamos que a pauta foi publicada com 41 itens, no bloco dos itens 17 a 41. Foram retirados de pauta os seguintes itens: 4, 10, 12, 21 e 22. Há pedidos de sustentação oral e preferência para os itens 2, 5, 9, 13 e 32. Informamos que os processos do bloco estão com atos e votos disponibilizados no site da ANEEL desde a quinta-feira passada. A deliberação será na primeiramente dos processos do bloco dos itens 17 a 40, a 41, excetuados os itens retirados 21 e 22 e o destacado item 32. Na sequência serão os seguintes itens: 5, 9, 13, 32, 6, 7, 8, 11, 14, 15, 16, 1, 2 e 3. Era esta a apresentação. Só fazer um informe, secretário, que, Sim. conforme acordado com os diretores, o item 1, 2 e 3 serão julgados às 5 da tarde. Então, em algum momento, nós vamos suspender a reunião e retomar às 5 da tarde para o julgamento do item 1, 2 e 3. Certo, doutor. Certo, senhor diretor. Faremos isso. Está anotado. Então, feita aqui a ordem dos processos, o secretário colocou que saiu do bloco, retirado de pauta o item 21 e 22, né? Exato. Então, portanto, eu submeto aos senhores diretores os itens do bloco para julgamento, em votação. Voto para aprovar o bloco. Aprovo o bloco. Senhores diretores, eu também voto pelo. Eu aprovo todo o bloco. Também aprovo todos os itens do bloco. Eu também aprovo todos os itens do bloco e proclamo que a diretoria da ANEEL decidiu pela aprovação dos itens do bloco da 11ª reunião pública ordinária da diretoria de 2020. Solicito ao secretário-geral que chame o primeiro processo da ordem do dia para julgamento. Primeiro item a ser submetido a julgamento da diretoria da ANEEL. Item 5, processo 48.500.000703/2017-80. Assunto: resultado da audiência pública número 41/2017, instituída com vistas a colher subsídios e informações adicionais para o aprimoramento da proposta de regulamentação da revisão periódica das receitas anuais permitidas, RAPs, das instalações de transmissão, quanto aos sistemas de custos operacionais e investimentos em melhorias de pequeno porte. Diretor relator,
Efraim Pereira da Cruz. Informo que há apresentação técnica e pedidos de sustentação oral para este item. Bom dia, senhores diretores. Como todos sabem, a gente vem aí com uma sequência de decisões para que essas decisões nos permitam implementar aí a toda a revisão de RAP das transmissoras. Passou pelo colegiado o banco de preços, também de minha relatoria, em que tivemos aí êxito na aprovação e de forma que a gente conseguiu concatenar bem as expectativas tanto dos agentes quanto aí possibilitar um equilíbrio regulatório. Na sequência, nós tivemos a aprovação por parte da relatoria do Dr. Rodrigo Limpe, do WOC, né? E também é muito bem aceito pelo mercado e de tal forma que a gente conseguiu trazer já o anseio do mercado para uma aprovação de WOC nos três segmentos, numa mesma base de tomada de decisão. E para completar a questão de permitir com que a gente opere a revisão das transmissoras, há a necessidade também da aprovação da audiência pública aberta 41, já do resultado em sua terceira fase, que trata aí dos custos operacionais. E só para fazendo esse histórico, eu passo aqui a disposição de voto. Tá? Processo 48.500.703/2017-80. Resultado da terceira fase da audiência pública número 41, instituída com vistas a colher subsídios e informações adicionais para aprimorar a proposta de regulamentação da revisão periódica das receitas anuais permitidas das instalações de transmissão quanto aos temas de custos operacionais e investimentos em melhoria de pequeno porte. Em 30 de janeiro de 2017, foi aberto o processo 48.500.703 com o objetivo de promover as essenciais discussões para a revisão dos procedimentos de regulamentação da revisão periódica das receitas anuais permitidas das concessionárias de transmissão de energia elétrica, previstas para ocorrer a partir de 1º de julho de 2018. Em 15 de agosto de 2018, foi aberta a terceira fase da P41, com o objetivo de colher subsídios em relação aos custos operacionais, regulatórios e investimentos em melhorias de pequeno porte. O prazo de contribuições inicialmente estabelecido para o período de 15 de agosto a 17 de setembro de 2018 foi, a pedido das concessionárias de transmissão, prorrogado duas vezes, inicialmente até 1º de outubro de 2018 e em seguida até 11 de outubro de 2018. Sob minha relatoria foram realizadas diversas reuniões, das quais destaco as que ocorreram com a Associação Brasileira de Empresas de Transmissão de Energia Elétrica, ABRAT, Eletrosul, Eletrobras, Eletronorte, Chesf, Furnas, ISA-CETEP, EDP, Equatorial, ou seja, senhores, CELG, GT, State Grid, CEMIG. Um processo amplamente debatido, um processo amplamente discutido com toda a sociedade e sob um ponto de vista de transparência à exaustão. Tivemos várias reuniões com a ABRAT, onde na ABRAT congrega representante em sua maioria das empresas de transmissão. Então, considero o processo muito e amplamente discutido, aí elogiar todo o trabalho feito pela SRM, na pessoa do Dr. Felipe e toda a equipe, que conseguiram consolidar um arcabouço regulatório que reflete a necessidade do setor elétrico. Senhores diretores, é o relatório. Temos pedidos de sustentação oral. São 6 pedidos. Vamos começar com o primeiro, que seria da Associação Brasileira das Transmissoras de Energia, ABRAT, feito pelo senhor Tiago. Pessoal da técnica, por favor.
Bom dia, senhores diretores. Prosseguindo com a sustentação oral da ABRAT, em relação ao encerramento da terceira fase da audiência pública número 41/2017, que trata da revisão tarifária das transmissoras existentes. A ABRAT tem 20 associadas e o pleito dessas empresas se refere à metodologia de custos operacionais, investimentos em melhorias de pequeno porte, e também um pleito de adiamento para que o tema seja deliberado daqui a 14 dias, quando a gente acha que não haverá impacto para se implementar os resultados dessa discussão ainda na revisão tarifária que se pretende para julho de 2020. Bem, iniciando com uma explicação breve da metodologia de custos operacionais, o que esse benchmarking prevê é a comparação entre os custos regulatórios e o volume de ativos operados por cada transmissora. Essa comparação vai determinar um nível de eficiência. Se uma determinada transmissora consegue operar um ativo grande a um custo pequeno, ela é uma transmissora muito eficiente e a metodologia calcula qual que é esse nível de eficiência. Posteriormente é feita uma normalização, que eu explico mais para frente do que se trata, e se chega a uma eficiência normalizada. É essa eficiência normalizada que vai determinar o grau de reconhecimento dos custos de uma determinada transmissora. Se a sua eficiência normalizada for de 90%, por exemplo, se reconhece na tarifa 90% dos custos que essa transmissora praticou. Só que o primeiro alerta que a gente gostaria de trazer é que essa metodologia não reconhece integralmente os custos da transmissora. Tem alguns custos que são desconsiderados logo de largada, como, por exemplo, condenações trabalhistas, ambientais, tributárias, taxas bancárias e benefícios pós-emprego. A crítica aqui é que uma transmissora não consegue operar e manter um ativo no Brasil sem sofrer com gastos de nenhuma dessas naturezas. É impensável imaginar que uma empresa não vai sofrer nenhum tipo de questionamento e condenação trabalhista. Agora, o que se propõe, o que propõe a associação, também não é do reconhecimento integral desses custos, mas sim da sua parcela eficiente. Como eu mencionei anteriormente, a metodologia é capaz de definir qual é o nível de eficiência de determinada transmissora. No exemplo que eu citei, 90%. Então, que se reconheçam 90% das condenações trabalhistas, porque seria irrazoável para um investidor investir dinheiro num país em que ele não vai ter reconhecimento tarifário de nada, de nenhum desses custos que eu mencionei. Bem, só para posicionar a metodologia completa de cálculo da receita, né, a gente tem um primeiro pleito, né, nessa componente do custo, que seria essa parcela que foi desconsiderada, e nós temos também um questionamento em relação à margem de 10%. Depois de definida a receita eficiente, em 2012, foi inserida uma taxa de lucro ou uma margem, enfim, da ordem de 10%, o que está se propondo eliminar nessa primeira revisão tarifária. Bem, em primeiro lugar, para que não se confunda etapas de bonificação, vamos chamar assim, que a metodologia oferece, eu vou explicar do que se trata a normalização e a margem, para que fique evidente que não são coisas conflitantes. Bem, em primeiro lugar, a gente tem aí uma série de pareceres jurídicos falando da questão, e esse primeiro remete que, ao se incorporar a margem na equação econômico-financeira, ela se tornou insuprimível. Bem, a margem de 10%, como eu havia mencionado, é uma questão adicional à normalização. Bem, a metodologia de benchmarking, ela, com base nessa comparação de custo e ativo, ela vai oferir 100% de eficiência para a transmissora que for mais eficiente. Só que não seria razoável você reconhecer na tarifa integralmente os custos apenas da transmissora que for a mais eficiente. E é por isso que existe a etapa seguinte de normalização. Ela vai fazer um ajuste de modo que seja exigido das empresas uma eficiência média. Se a empresa tiver uma performance superior à média, ela consegue reconhecer pouco mais de custo do que ela praticou, e se ela tiver uma eficiência inferior à média, reconhece menos custo do que ela praticou. E, ato contínuo, lá em 2012, houve
essa inclusão da margem, como eu mencionei, que de acordo com o parecer jurídico, seria algo insuprimível. Outro parecer que foi proferido pela doutora Maria João, do escritório Rolim Viotti, é de que a margem ela foi uma condição fator, uma condição e fator considerado pelos agentes na decisão de renovar as suas concessões, né? Então, quando se fez cálculos em relação à atratividade dessa prorrogação de concessão, os agentes consideraram a existência dessa margem durante 30 anos, sendo que o regulador propõe a exclusão dessa margem já no quinto ano da concessão. Então, o questionamento aqui, senhores diretores, que eu gostaria que fosse respondido é: se desde 2012 a ANEEL entende que tem autonomia para poder excluir a margem de 10% e já sabia que iria tomar essa decisão, porque entende que a margem é conflitante com a normalização, tal qual foi dito, então por que que isso não foi comunicado já em 2012 para que as transmissoras pudessem prever não um período de 30 anos de margem, mas sim um período de 5 anos de margem? Acho que em prol da estabilidade regulatória seria o comportamento adequado. Bem, apenas para trazer um número do impacto que traria a consideração dessa margem, hoje as transmissoras têm uma receita da ordem de 5.200, os custos das transmissoras é da ordem de 5.200 e a receita hoje é da ordem de 3.800. E a receita que está se propondo é ainda um pouco menor, né, da ordem de 3.824. E com a incorporação da margem, ainda haveria uma distância bastante significativa dos custos praticados pelas transmissoras. Em relação às melhorias de pequeno porte, o pedido é de utilizar o mesmo tratamento proposto para 2023 em 2018, pois isso facilitará bastante o processo. A ANEEL coloca um conjunto de regras para que essas melhorias de pequeno porte sejam reconhecidas em 2023, que é o envio de relatório de avaliação, com a numeração do PMI, código do CIGET, etc. E esse mesmo tratamento poderia ser aplicado com sucesso para alguns desses investimentos que estão no extra patrimonial das concessionárias e haveria dificuldade de tratar isso nessa revisão de 2018. Então, o pleito é que se considere essa mesma metodologia que o regulador encaminha para 2023, já agora em 2018. E em relação aos contratos licitados, é necessário reconhecer receita para essas melhorias conforme a regulação vigente, a 643, né? Lembrando que as licitadas já estão sem receber por 2 ciclos. Então, enfim, o pedido aqui é que haja esse tratamento. É isso. Obrigado. Temos mais alguns pedidos de sustentação oral. O próximo a fazer a apresentação, que foi mandado para o vídeo, é o representante da Eletrobras, senhor Júlio César. Peço para a equipe técnica colocar a apresentação dele, por favor. Bom dia a todos, em especial aos diretores reunidos aqui virtualmente. Esperamos que em breve possamos estar presencialmente. Meu nome é Júlio César, eu sou gerente da assessoria de regulação e transmissão da Eletrobras e vou fazer alguns comentários a respeito da P41, mais especificamente das notas técnicas descritas na tela. Essa audiência pública teve uma primeira fase já finalizada, em que se tratou basicamente da metodologia de apuração da BRR. Uma segunda fase, ligada já a custos operacionais e ao WACC. Aqui eu gostaria de fazer um breve comentário. A Eletrobras protocolou carta na ANEEL nos últimos dias, apontando um possível erro material no fechamento desse assunto. Nós gostaríamos, na verdade, que esse ponto seja tratado até o final dessa audiência pública, para que a gente tenha a questão do WACC totalmente finalizada. Alô? É algo bastante importante. E uma terceira fase que nós estamos discutindo aqui nesse momento, referente à parte de custos operacionais e também a vou falar exatamente sobre isso, né? Um pouquinho sobre custos operacionais, variáveis ambientais, limite de redução de custo, margem, e um pouco sobre melhoria. Bom, primeiro quanto à questão da variável ambiental. Isso aqui já é um ponto de grande relevância, a ANEEL ter tratado. Quando a gente fala de variável ambiental, nós estamos falando de diferenças bastante claras nos custos de operar as empresas, no que se refere à área em que ela atua.
né? São tratando, os custos operacionais são tratados com uma metodologia que leva em consideração benchmark, e nesse aspecto é importante que essa comparação seja o mais eficiente possível e leve em consideração realmente diferenças, né? Nós temos empresas transmissoras que têm uma densidade de seus ativos muito alta numa mesma região, muitas vezes em um estado apenas, condições favoráveis, sejam elas climáticas, de relevo, né? E temos outras transmissoras que atuam em áreas muito dispersas, muito abrangentes, né? E que têm dificuldades climatológicas, dificuldades de terreno, de geografia das áreas que atuam, e é importante uma variável que capture esses pontos e torne a comparação do benchmark mais adequada. A ANEEL optou pela metodologia que consta no livro do Tim Cowley, e que tem como principal premissa, de fato, você atuar dentro dessas variáveis, né? E a ANEEL, nesse ponto, a única ponto diferente dessa metodologia é a questão da amostra mínima de 2/3. Né? A ANEEL considerou essa amostra para não prejudicar o poder discricionário do modelo, né? Mas o que a gente observou da atuação, o que a gente pode ver aqui, primeiro estágio, depois o segundo, quando você tem já essa parte, é que não se observou de fato o que era esperado, que era as empresas com índice de severidade maior serem de fato, terem esse ponto atrelado, né? E a gente observa isso numa métrica muito interessante, que é a correlação de Spearman, que tem a ver com a relação de ranking, né? Um método não linear, e ele mostra apenas 6,17 de correlação entre a aplicação apresentada e o índice de severidade, ou seja, muito pouca correlação. A Eletrobras apresentou uma proposta, né, de que a amostra mínima fosse metade. É uma solução de compromisso, né? Atende aos mínimos necessários para a discricionalidade do modelo e melhora essa percepção do índice de severidade. No nosso caso, especificamente, uma das nossas empresas, Furnas, acabou sendo bastante prejudicada nisso. A gente acredita que seria uma evolução importante e seria interessante que esse tema fosse tratado dentro da audiência em curso. Um outro ponto que nós gostaríamos de destacar é a questão do limite da redução de custos, né? Uma das nossas empresas, a Eletrosul, tem uma redução da ordem de 50%, isso é muito relevante. É a primeira vez numa revisão tarifária de maneira ordinária, né, e com aplicação para toda a base de ativos, todo o OIM da empresa, que se tem algo tão grande, né? E aí a gente considera, por exemplo, na primeira revisão tarifária foi adotado um limite de 20%, na distribuição, onde essa revisão tarifária é muito mais madura, nós temos aí um limite de 5%, e a gente considera que isso são importantes, né, já que o DEA tem limitações e a gente tem que mitigar isso, né? Então a nossa proposta é adotar o limitador de 5% da distribuição, a gente julga que ficaria mais adequado. Um outro ponto que também nós gostaríamos de abordar é a questão da margem de lucratividade, né? Esse tema não foi tratado aqui durante essa audiência e a gente julga algo importante. A margem de 10%, né, ou a margem de lucratividade, foi um fator relevante no momento de decisão de renovar as concessões. Então, a gente acredita que a gente tem direito a uma margem de lucratividade, né, nós temos aí um entendimento claro nesse sentido, e gostaríamos que isso fosse, de fato, também adotado, né, e que fosse discutido ao longo desse processo. E, finalmente, gostaria aqui de falar sobre melhorias de pequeno porte. Né, a ANEEL fez uma proposta, a proposta da ANEEL é baseada, basicamente, no que foi realizado aí no passado, para que a gente possa ter uma previsão estimativa para o futuro, né? A gente vê que houveram alguns problemas no período analisado, né? Foi um período em que haviam restrições, respeito de 2013 a 2017, houveram muitas glosas, né? E a necessidade futura não estaria bem retratada nesse ambiente. E aí, nesse processo, para nós seria interessante a nossa proposta, o uso do PMI e a subsequente revisão de possíveis diferenças, tá? Nós acreditamos que seria um grande ganho nesse aspecto. Esses seriam os pontos que eu gostaria de apresentar nesse momento, e gostaríamos de agradecer e nos colocamos à disposição para possíveis esclarecimentos futuros. Obrigado. Próximo inscrito a falar na ordem é pela Eletronorte, o senhor Henrique de Brito. Peço para a equipe técnica. Não, antes é o senhor... Prezados diretores, prezado secretário e prezado procurador, a Eletronorte agradece a oportunidade de realizar essa sustentação oral. Iremos apresentar sobre o item 5 da pauta, que trata do resultado da audiência pública número 41 de 2017,
cujo diretor relator é o senhor Efraim Pereira da Cruz. Inicialmente, trataremos do tema custos operacionais, quanto à regra de transição da RAP OIM. Com relação à transição dos valores atuais de RAP de OIM para os novos valores propostos nessa audiência pública, constou o seguinte texto na nota técnica 126/2018 SRM-ANEEL. Dado que a transição dos valores atuais para a nova regra de revisão de receita poderia gerar impactos relevantes para parte das empresas, recomenda-se que seja permitido um período de adaptação, com ajuste gradual dos valores de custos operacionais reconhecidos, de modo que os agentes possam se adequar aos novos patamares. A regra de transição da receita de OIM, em nossa avaliação, é benéfica e coerente para empresas que tiveram redução de receita no ciclo. Porém, na proposta atual da ANEEL, a regra de transição está alterando os valores totais de RAP de OIM, calculados pelo estudo de benchmark, modelo DEA, conforme apresentado nas tabelas a seguir. Na tabela 1 é apresentada a regra da transição de RAP de OIM das 9 concessionárias. Como pode ser observado na última linha, a RAP de OIM da Eletronorte em 2018-19 é de 412 milhões. Tal RAP vai aumentando até chegar a 460 milhões no ciclo 2022-23. Tal transição gera um efeito médio na RAP de OIM de 436 milhões no ciclo. A tabela 2 apresenta um comparativo da RAP de OIM proposta pela ANEEL de 460 milhões contra a RAP de OIM média do ciclo de 436 milhões. Como pode ser observado, a RAP de OIM média do ciclo é 5,21% inferior à RAP de OIM proposta pela ANEEL e que foi calculada com base na metodologia DEA. Como demonstrado na tabela anterior, com a metodologia aplicada pela ANEEL por meio do modelo DEA, o valor de RAP de OIM que equilibra os custos operacionais do contrato de concessão 58 de 2001 é de cerca de 460 milhões, o que equivale a uma receita total no ciclo 2018-2023 de 2,3 bilhões. Porém, com a aplicação da transição, a Eletronorte está recebendo apenas 2,18 bilhões de RAP no ciclo, o que leva a uma perda de 120 milhões em função da regra de transição proposta. Como proposto pela ANEEL, a regra de transição tem o objetivo de definir um período de adaptação da concessionária à nova receita e não de alterar a RAP de OIM definida pelo estudo de benchmark. Assim, para a manutenção do equilíbrio econômico-financeiro do contrato de concessão número 058 de 2001, solicitamos que seja revista a regra de transição dos valores de RAP de OIM, de forma que a Eletronorte receba a receita total no ciclo 2018-2023 de 2,30 bilhões, como definido no estudo de benchmarking. Adicionalmente, ratificamos contribuição da Eletrobras quanto à aplicação de regra de transição específica para as empresas que estão tendo suas receitas reduzidas, pois essas necessitam de um período de adaptação à nova RAP. Dando continuidade ao tema custos operacionais, iremos falar sobre a margem de lucro. Na prorrogação das concessões de transmissão, constou uma margem de lucro de 10% sobre os custos operacionais, conforme proposto em nota técnica da EPE. Essa foi, portanto, a escolha metodológica ofertada aos concessionários a fim de tornar a prorrogação das concessões por mais 30 anos atrativa e economicamente viável. No entanto, no âmbito da audiência pública 41, a ANEEL propôs a exclusão da margem de lucratividade, sustentando seus argumentos na ausência de um comando específico que explicitasse o caráter permanente da margem de lucratividade nos contratos de concessão e nos atos praticados pelo poder concedente na época da prorrogação, de modo que a regulação do tema se subordinaria à competência exclusiva da ANEEL. Essa visão contrasta com a legítima expectativa da Eletronorte, que aderiu à prorrogação com a certeza de que a ANEEL, na fixação dos custos operacionais eficientes a cada processo de revisão periódica ao longo da vigência do contrato, deveria manter a margem de lucratividade de 10% sobre o valor fixado,
Em face do exposto, em prol da manutenção da segurança legal, regulatória e jurídica, a Eletronorte solicita a aplicação da margem de lucratividade de 10% sobre os custos operacionais em todos os processos de revisão tarifária periódica ao longo da vigência do contrato de concessão número 058/2001. Sustentação, Ricardo? Era a última sustentação? Tem mais. Não, nós temos mais três sustentações. A próxima sustentação é o pedido da Eletrosul. Quem fará é o senhor Elton Rodrigo, que também enviou um vídeo. Bom dia a todos. Meu nome é Elton Rodrigo Bertual, atuo na área de regulação da Eletrosul e venho trazer aqui as nossas considerações, né, acerca dessa sustentação oral em razão daí da finalização do resultado final da audiência pública 041 de 2017, mais especificamente no tema relacionado a custos operacionais eficientes. Bom, inicialmente, cabe aqui a gente tentar demonstrar, né, a receita inicial que balizou a tomada de decisão da empresa em prorrogar aquela concessão, né, em 2012, ou seja, essa receita da ordem de R$ 406 milhões, ela foi definida segundo os critérios, né, com a participação da ANEEL ativamente no processo de formação dessa RAP, né, que levava em consideração a variável, né, qualidade, ou seja, a receita inicial teve um ajuste pela qualidade, a eficiência, e resultando nessa receita de R$ 406 milhões, que considerava também uma margem de lucratividade de 10% imposta pelo poder concedente. Então, essa receita inicial, ela equilibrou a concessão naquele momento, é a equação inicial que estabelece o equilíbrio, e foi a receita que a empresa aceitou e reconhecia naquele momento que ela equilibrava em conjunto com as regras de reajuste e revisão e mantinha o equilíbrio da concessão naquele momento. Porém, a gente chega agora nesse momento, né, no primeiro processo de revisão tarifária, após esse processo de prorrogação, em que a ANEEL propõe uma redução da ordem de 52% de nossa receita. Ou seja, passados apenas 5 anos, é o primeiro processo de revisão tarifária e a proposta dessa magnitude de redução da receita. Mas a gente se pergunta, né, será que a Eletrosul piorou tanto assim, a nível de ter uma redução tão drástica na sua receita de operação e manutenção? A gente, fazendo uma análise nos anos de 2013 a 2016, percebe que a Eletrosul, ela reduziu seus custos operacionais na ordem de 15%, embora tenha operado mais ativos nesse ciclo, né, com o aumento, né, da sua base de ativos. E outro ponto é a questão da qualidade, que foi considerado e era o sinal regulatório dado naquele momento da prorrogação da concessão. A Eletrosul mantém seus índices elevados, né, de qualidade, ficando ainda no primeiro quadrante, se fosse querer fazer um perfil semelhante ao que foi adotado no processo de prorrogação, né? Então, dado que esse item era um sinal regulatório, a Copel também melhorou sua qualidade, mas a Eletrosul estaria ainda dentro do melhor quadrante, mantendo, ou seja, a sua qualidade com redução de custos e aumento de ativos. Bom, a gente não gostaria também de estar abordando questões metodológicas, né? Mas a gente não pode deixar de passar por alguns pontos que eles são relevantes e que estão impactando nessa redução drástica de 52%. Uma delas é a diversidade operacional, ou seja, um segundo estágio, né, do DEA, em que ele procurou avaliar o índice da diversidade das empresas, né? Ou seja, situações que geram mais custo para operar e manter os seus ativos, né? Idade média dos ativos, a área de atuação, enfim. E nesse ponto, a gente percebe que as empresas que trabalham em condições mais adversas tiveram o seu ajuste, né, na variação muito, muito menor do que empresas que praticamente trabalham em condições bem menos adversas, né? Então, o caso da CELG, né, onde os índices de reposicionamento, ou da CE também, que são empresas menos adversas, foram muito superiores aos ajustes das empresas mais adversas. Então, a gente entende que esse modelo não conseguiu atingir a sua eficácia, ou seja, não conseguiu dar eficácia a uma regularização no primeiro estágio do DEA. Um outro ponto de incoerência, né, e que extremamente relevante, que a gente entende que não pode passar despercebido, é se a gente fazer o comparativo entre duas empresas, no caso a Eletrosul e a CEGT, né, onde a CEGT é uma empresa que atua em apenas um estado e possui a metade dos ativos da base de ativos da Eletrosul, além de não operar em 500 kV, ou seja, quem seja maiores custos, né? E o modelo DEA está atribuindo a essas empresas uma receita para a Eletrosul da ordem de 270 milhões e para a CE, uma empresa de menor porte, como já foi meio, basicamente metade dos ativos, uma receita 15% maior.
Isso é uma incoerência que deve ser sanada, isso não pode permanecer, porque demonstra que o modelo tem essas inconsistências e elas não foram devidamente tratadas. Bom, aí sim a gente volta para uma questão que é de respeito, né, estabelecida em lei, no próprio contrato de concessão, que qual é o objetivo da RTP? É justamente respeitar e garantir o equilíbrio ou a equação, né, econômico-financeira estabelecida inicialmente quando pactuado ou estabelecido esse contrato, né? O processo da RTP ela deve assegurar a concessionária essa manutenção dessa relação inicial, né, entre custos e receitas, que foi estabelecido pelo poder concedente. Além do que, o regulador deve estar ciente, né, demonstrar qual é o desacoplamento máximo que podem ter os custos e receitas estabelecidos naquele momento, de modo a não prejudicar esse equilíbrio econômico-financeiro e, por consequência, até mesmo a saúde econômico-financeira da empresa, né, e a própria qualidade do serviço prestado. Ou seja, esse equilíbrio da ANEEL, ela deve olhar para a modicidade tarifária e também para a remuneração das empresas, mas de forma favorável a manter um equilíbrio no mercado. Quais são os impactos, né, a gente aceitar uma aprovação de regulamento da forma como está proposta? Ou seja, além do desequilíbrio financeiro, há a violação do ato jurídico perfeito e do direito adquirido. Ou seja, o direito adquirido no momento em que se estabeleceu, né, se celebrou o segundo termo aditivo que prorrogou a concessão, tendo a ANEEL participado efetivamente do processo que definiu a receita inicial e ali se estabeleceu um conjunto de regras que equilibrava a concessão naquele período. E também a violação ao princípio da confiança legítima e da própria segurança jurídica e regulatória. Ao momento em que as empresas não tinham conhecimento da regra ao prorrogar as concessões, essa regra foi construída ao longo da execução desse contrato, ou seja, uma regra superveniente e que vem afetar drasticamente a redução da receita operação da empresa já nesse primeiro ciclo tarifário. Outro ponto que merece uma atenção é a forma como a ANEEL está tentando demonstrar a redução, né, ou a minimizar os efeitos dessa redução quando ela acaba aglutinando todos os contratos de concessão da empresa e procurar demonstrar que essa variação, a redução de receita na Eletrosul é da ordem de 23%, quando na verdade a gente deveria avaliar esse contrato sob uma ótica individual. O contrato, o equilíbrio do contrato é estabelecido exatamente no momento que você assina ele de forma isolada. Agora, o equilíbrio financeiro não pode ser avaliado com demais contratos, né? E nem mesmo as receitas diversas, né, como o OIM, RBSE, a integração de capital, devem fazer parte da mesma comparação, dado que o que está se buscando na revisão dos custos operacionais eficientes é justamente a revisão dessa receita. Por fim, né, a questão da eficiência e os limites de multidade. A gente entende que há regra no contrato de concessão, né, que permite o compartilhamento do ganho de eficiência empresarial, né, sempre que houver redução de custos, e esse ganho de eficiência poderá contribuir para a multidade tarifária. O que seria ganho de eficiência? Em nossa visão, né, dado que a Eletrosul reduziu seus custos operacionais ao longo do ciclo, operou mais ativo, certamente ela aumentou sua eficiência. Então, a captura de parte dessa eficiência é que seria a forma mais adequada de revisar essa receita de OIM, e certamente manteria o equilíbrio econômico-financeiro, né, inicialmente trazido, né, à luz da assinatura do contrato de concessão. Bom, já chegando aí às considerações finais, há desconhecimento, né, de nossa parte, ou seja, não há precedente aí no histórico da agência de uma revisão tarifária que venha a promover uma redução da ordem de 52% da receita inicialmente estabelecida. Ou seja, sendo que a própria receita foi estabelecida pela agência lá em 2012, que participou efetivamente desse processo, né, de configuração dessa RAP inicial. Então, a aprovação do regulamento da forma como ela está configurada, né, certamente, de forma muito objetiva, ela está configurando uma situação de desequilíbrio da nossa concessão, e, ou seja, com uma profunda alteração e redução da nossa receita que está afetando aquele equilíbrio inicialmente trazido aí à luz da celebração do contrato. Então, configurado esse equilíbrio, né, o que não resta dúvida, né, há sim o dever da agência de recompor esse equilíbrio, dado que o motivo da revisão é exatamente a manutenção do equilíbrio inicial estabelecido. Então, a revisão, enquanto ela não atingir esse objetivo, né, que é de manter esse equilíbrio do concessionário no âmbito daquele contrato específico de concessão, ela não pode ser dada concluída. Então, tem que se buscar meios ou mecanismos a fim de adequar essa revisão tarifária, essa eventual redução, aí é o princípio aí de manter o equilíbrio financeiro.
Então, o nosso pleito, né, é que deva ser configurado de fato, né, na formação metodológica, né, ou seja, é a aprovação do submódulo 9.1 do PRORET, que vai trazer o custo operacional eficiente das empresas, né, algum mecanismo que de fato garanta, né, esse equilíbrio econômico-financeiro, né, do contrato de concessão sob revisão, né, sem criar, adentrar em outros contratos ou querer demonstrar que a revisão no contrato não é nesse patamar, porque de fato é a receita de OM da Eletrosul, a proposta é de redução de 52%. Isso seriamente está ferindo o equilíbrio econômico-financeiro dessa parcela da RAP, e sem nenhum mecanismo que consiga manter esse equilíbrio, a gente entende que há sérios vícios aí que deveriam ser, de certa forma, tratados pela ANEEL antes da aprovação desse regulamento. Bom, é o que a gente teria para expor, e agradece aí a oportunidade. E a gente entende que ainda será aberto um espaço aí para discussão de forma individualizada de cada contrato de concessão, sendo sorteados vários relatores, vários diretores, né, como relator dos processos, e se deixar para se buscar esse equilíbrio, né, essa manutenção do equilíbrio no próprio processo individual, né, das consultas públicas, nos parece que não ser razoável, dado aí que cada diretor pode trabalhar de uma forma, né, isso acho que não é a melhor forma de a gente promover o equilíbrio. Acho que isso tem que estar dentro do próprio regulamento, né, deve sim haver mecanismos, e a ANEEL, né, dentro da sua esfera de atuação, deve certamente olhar para esse quesito aí, que ele é imprescindível aí para as empresas. Obrigado. Nós temos mais duas apresentações. A próxima apresentação é da representante de Furnas, senhora Fabiana Toledo. Bom dia aos diretores da agência. Bom dia aos agentes que estão acompanhando a reunião. Vou apresentar aqui algumas reflexões sobre a terceira fase da audiência pública 41. Que trata da revisão tarifária das transmissoras que prorrogaram seus contratos. No que tange os custos operacionais eficientes, Furnas entende que o modelo proposto pela agência na audiência pública traz melhorias ao processo de cálculo dos custos operacionais, tá? A inclusão de mais variáveis de produto, dentre elas a potência reativa, a inclusão do segundo estágio para considerar as variáveis ambientais que interferem diretamente nos níveis de eficiência das empresas. Entretanto, a modelagem ainda apresenta aparentes distorções no que tange à aplicação dos fatores ambientais do segundo estágio. E a gente percebe que as empresas com maior diversidade, aquelas que têm maior custo devido aos fatores ambientais, você percebe que o índice de adversidade médio das empresas que têm esse maior grau de adversidade, ele está em torno de 0,87, e o ganho médio delas de eficiência foi da ordem de 5% com relação ao primeiro estágio. E a gente percebe que as empresas com menor custo devido aos fatores ambientais, elas têm um índice de adversidade médio de 0,45, e um ganho médio de segundo estágio em relação à eficiência do primeiro estágio de 18,5%. Dessa forma, né, então, era de se esperar que as empresas com ativos mais antigos em regiões onde tem maior preponderância de chuvas, com suas instalações mais dispersas e que têm despesas maiores devido a essas dificuldades, tivessem um reconhecimento maior dos seus custos. Ocorre que o resultado que a gente obteve desse segundo estágio, a forma com que foi aplicada o segundo estágio, é exatamente o oposto do que era esperado. A gente vê nitidamente nesse gráfico que o ganho do segundo estágio foi menor para as empresas que têm o maior grau de adversidade. Então, Furnas solicita que a forma de aplicação do segundo estágio, ela seja reavaliada pela agência. Com relação à exclusão da margem de lucro de 10%, nós entendemos que a manutenção, né, a gente reitera que a manutenção da margem, ela é essencial para a estabilidade regulatória, segurança jurídica e atratividade dos novos investimentos. Nós entendemos que não há que se falar que a normalização prevista na metodologia, etapa
da metodologia de cálculo compensaria a taxa de lucratividade, né? Uma vez que elas têm naturezas completamente distintas. É, ademais, no momento da prorrogação dos contratos, ambas foram contempladas lá em 2012, ambas foram contempladas no cálculo da Ratio IM. A normalização, ela busca um nível médio de eficiência das empresas e não o máximo. A margem foi um fator adicional colocado lá em 2012 para favorecer, para tornar a prorrogação das concessões mais atrativa. Portanto, a proposta da agência, ela vai de encontro às expectativas de Furnas quando aderiu à prorrogação. Então, dessa forma, a Furnas solicita a manutenção da margem de lucro de 10% sobre os custos operacionais ao longo da vigência do contrato de concessão 062, visando a estabilidade regulatória, segurança jurídica e atratividade dos investimentos. Ainda falando dos custos operacionais eficientes, falar um pouquinho da regra de transição, né? A regra de transição, ela faz com que os agentes só façam jus à receita calculada final no último ano do ciclo. Então, no caso de Furnas, a receita calculada pelo modelo, que ela faria jus da Rápido IEM, é de 940 milhões, ali no, mas ela só vai receber esse valor no ciclo 2022-2023. Nós concordamos que a regra proposta para a transição da receita de OIM, ela é coerente para as empresas que tiveram uma redução da sua receita no cálculo para o ciclo atual, mas ela cria um efeito negativo para aquelas empresas que reduziram seus custos e tiveram, no cálculo da nova receita, tiveram um aumento dessa receita. E veja, a gente coloca aqui o exemplo de Furnas. A Furnas fez uma redução do seu custo de OIM de 2012 para 2016, uma redução da ordem de 28%. Com isso, o modelo que está sendo proposto, ele calculou uma RAP com ganho, previsão de ganho 6%, ou seja, a Furnas hoje recebe uma RAP OIM da ordem de 889 milhões e passaria, então, com a proposta, com o cálculo do modelo, receber uma RAP de 940, mas com a regra de transição, o que de fato Furnas vai perceber é uma RAP média nesse ciclo de 920 milhões, ou seja, vai ser um ganho real de apenas 3%. Então, nesse sentido, Furnas solicita que a regra de transição não seja aplicada para as transmissoras que têm impacto positivo com o resultado da nova RAP OIM, somente para aquelas que terão impactos negativos. Agradecemos a oportunidade e a atenção dos senhores. Obrigada. Temos uma última apresentação, que será feita em nome da CELG GT, pela senhora Maria João Rolim. Bom dia, gostaria de cumprimentar a todos os diretores da mesa virtual hoje, bem como a procuradoria, e desejar que todos estejam bem de saúde em virtude do momento que estamos vivendo. Gostaria também de agradecer a oportunidade de trazer por vídeo dessa vez as considerações das transmissoras, em particular da CELG, com relação às regras ao processo de revisão das regras da RAP das transmissoras. Pois bem, nosso ponto hoje será especificamente, ou o ponto que trago aqui é especificamente relacionado à questão da margem de lucratividade devido às transmissoras pela prestação de serviço de operação e manutenção das linhas de transmissão específicas que foram renovadas no âmbito da medida provisória 579/2012, convertida na Lei 12783/2013. Pois bem, o artigo 13 da referida medida provisória, como é sabido, derrogou ao poder concedente o dever de estabelecer essa receita inicial, essa tarifa inicial para as concessionárias de transmissão. Pois bem, ao fazê-lo, o poder concedente, o poder competente para tanto, contou com o apoio da EPE, que editou norma técnica
técnica sugerindo ou recomendando ao Ministério e ao Poder Concedente que adotasse uma margem de lucratividade para as concessionárias na ordem de 10%. Importante que a gente discuta esse patamar. A primeira questão é que ele é bastante razoável em face das obrigações que as concessionárias assumiram, em equilíbrio também com o princípio da modicidade tarifária. Essa razoabilidade foi reconhecida pelo Tribunal de Contas da União, pelo TCU, que em ocasião anterior, julgando também processo no segmento aí da transmissão, entendeu ser necessário haver um equilíbrio entre a modicidade tarifária, sim, como princípio, mas equilibrada pela necessidade de se manter a atratividade de investimento num setor tão crucial quanto o de transmissão. Pois bem, o Ministério, então, com todas essas, digamos, diretrizes e parâmetros, e aí por recomendação da própria EPE, acatou a decisão de inserir uma margem de lucratividade na ordem de 10%. Margem essa que foi expressamente colocada na portaria 579, também de mesmo número da medida provisória. Pois bem, criando assim uma legítima expectativa das concessionárias que tivessem essa margem de lucratividade reconhecida em seu patamar de remuneração. Não obstante esse reconhecimento por parte do poder concedente, expresso reconhecimento por meio de portaria, a ANEEL, ao estabelecer dentro da sua competência o regramento para a revisão tarifária das transmissoras, optou por desconsiderar totalmente, a nosso ver injustificadamente, a colocação do poder concedente. Ao fazê-lo, entendemos que se ferem princípios basilares, não só constitucionais, mas também da boa regulação. O primeiro deles é a própria divisão de competências. Cabe ao poder concedente determinar política tarifária, determinar e estabelecer. Em que pese o amplo poder de regular que essa casa tem sobre o setor, não cabe a esta ultrapassar a medida ao ponto de determinar a política tarifária. Isso significa que uma determinação crucial como esta de manter uma remuneração no patamar de 10% teria que ser certamente acatada por esta casa e apenas implementada. Segundo dos princípios que entendemos violados, certamente é o do equilíbrio econômico e financeiro. Faz parte do cerne da decisão das concessionárias a expectativa de remuneração. Portanto, perceber uma expectativa, uma remuneração na ordem de lucratividade de 10% fez parte das decisões das do cerne da decisão das concessionárias por optarem pela renovação das suas concessões. Nada mais natural que legitimamente esperassem ter isso reconhecido. E por fim, não menos importante ou mais importante, entendemos também ferido o princípio da segurança jurídica, talvez um dos princípios basilares aí da boa regulação, um dos princípios mais cruciais, digamos assim, que deveriam ser princípios cruciais da gestão desta casa. Bom, a segurança jurídica no sentido de que se espera do regulador que ele tenha uma conduta previsível, uma conduta que, ainda que indique o caminho adverso ao que se espera ou adverso ao que se pretende, que seja em linha com o que vem sinalizado e dentro de suas competências. Pois bem, entendemos que o regulador não só ultrapassou sua competência ao não determinar a inclusão dessa margem de lucratividade, como também não justificou e surpreendeu o mercado na medida que não considerou nenhuma lucratividade ou nenhuma margem de remuneração. Sendo que a margem de remuneração, sem dúvida nenhuma, é crucial para refletir o equilíbrio econômico-financeiro do contrato, na medida que só pesa os princípios, só pesa as obrigações em prol da remuneração que foi aceita pelos concessionários. Por todas essas razões, entendemos que cabe aqui uma grande a esta casa, ao regulador, rever sua posição e considerar essa margem de lucratividade na ordem de 10%, como estabelecido pelo
Bom, em sendo essa a última sustentação oral, a gente agradece ao Tiago da Abrat, ao Júlio César da Eletrobras, ao Henrique Brito da Eletronorte, ao Elton Rodrigo da Eletrosul, a Fabiana Toledo de Furnas e agora a doutora Maria João da CELG GT. E passamos a palavra à Procuradoria. Bom dia, senhor diretor-geral. Muito obrigado. Muito obrigado pelas sustentações orais. Sobre esse assunto, e todas as sustentações orais focaram nesse ponto da taxa de lucro de 10%, a Procuradoria pôde se manifestar em dezembro de 2018, por meio do parecer número 536/2018, em que rebate a existência de direito adquirido à manutenção desse percentual de 10%. É preciso desmistificar a existência de direito adquirido nesse ponto. Não existe qualquer disposição contratual que garanta essa taxa. Quando se observa o histórico do porquê desses 10% e a sua formação, foi quem sugeriu esse percentual em 2012, foi a EPE, por meio de uma nota técnica, sugeriu que fosse adotado naquele específico momento uma taxa de 10% sobre o OIM e, ao mesmo tempo, em nenhuma sustentação oral trouxe esse ponto, ao mesmo tempo, a necessidade de reavaliação futura. Esse é um ponto extremamente importante, é importante resgatar o passado, o que foi que ocorreu naquele momento. A portaria do Ministério de Minas e Energia, que aprovou as receitas anuais permitidas, ela sequer fez referência a uma taxa de lucro de 10%. Pode até tê-la considerado, mas não fez referência expressa. Esses contratos de transmissão de que estamos falando agora, eles são contratos pactuados na época do regime do serviço pelo custo. No entanto, no presente momento, nós temos um regime tarifário diverso, que é o regime do serviço pelo preço, estabelecido no artigo 15 da Lei 9.427 para o setor elétrico em específico, e no artigo 9 da 8.987 de modo geral. Dessa forma, cabe à ANEEL estabelecer metodologias para revisão das tarifas. Não há direito adquirido a uma metodologia ou a um percentual específico. Isso não faz qualquer sentido jurídico. Então, não há porque se falar em violação à Constituição, violação à segurança jurídica, que na época da renovação as transmissoras consideraram isso ou aquilo. Tem que se diferenciar o que é uma expectativa legítima das transmissoras e o que não é legítimo. E esse é um ponto, a manutenção dessa taxa é uma expectativa absolutamente ilegítima, não está escrita em lugar nenhum. E nós que somos advogados, nós temos que nos fiar na lei e nos contratos. Não há qualquer dispositivo normativo que garanta esse percentual, e tampouco contratual. Então, a Procuradoria repudia com veemência a violação a direito adquirido. Essa aqui é a Casa da Estabilidade. A Casa da Estabilidade Regulatória do Respeito aos Direitos. Então, não é correto, juridicamente, se alegar violação a qualquer princípio constitucional, tampouco da estabilidade regulatória. Então, com essas palavras, eu passo ao diretor relator. Primeiramente, agradecer as palavras do Dr. Luiz Eduardo, agradecer também as palavras do Dr. Tiago, representando aqui a Abrat, a qual nós tivemos aí uma oportunidade ímpar de estarmos em vários momentos discutindo a AP41. Agradecer também a fala do Dr. Júlio César, do Grupo Eletrobras,
agradecer a fala também do representante da Eletronorte, o doutor Henrique, a fala do doutor Elton, da Eletrosul, Furnas, doutora Fabiana, a CELG, representada aqui pela doutora Maria João Colim, nossa ex-professora, e que teceu todos os, e aí, senhores, todas as pretensões que foram muito bem colocadas nas sustentações orais, faltou um ponto que ele merece ser trazido à luz, que a gente tem um outro lado da balança, a gente não só tem o agente. Dr. Luiz Eduardo colocou que essa casa é a casa da estabilidade regulatória. E eu vou acrescentar, essa casa, ela também é a casa do equilíbrio do setor. Quando a gente tem um agente de transmissão de um lado, você tem a outra ponta da cadeia do outro, que é o consumidor. A segurança jurídica, a segurança regulatória, a previsibilidade, ela não só tem uma face. Para elas ter a segurança que todos aí debateram, ela precisa enxergar as duas faces. A segurança jurídica para me abraçar, ela verdadeiramente talvez não seja a segurança jurídica para o processo. Vejam bem, escutamos que, e aí eu vou começar por alguns dos temas. A progressão, a escadinha criada para a regra de transição, a segurança jurídica para mim, que eu estou saindo num ponto positivo, ela tem que não existir. Ela tem que me dar o positivo todo, porque senão eu vou perder receita. Olha, mas eu que estou perdendo receita, eu não posso sofrer a perda de receita, eu tenho que ter uma regra de transição. O regulador, ele não está para olhar a árvore, o regulador está para olhar a floresta. Caso a caso, nós estaremos a enfrentar nas revisões periódicas. Lembrando, existe cláusula de equilíbrio. O que não existe é cláusula garantidora de ineficiência. O que não existe é cláusula garantidora de incentivo a práticas que verdadeiramente não guardem coerência com o incentivo regulatório que a agência sempre pregou e que é o modelo de regulação previsto pela agência e que já vem adotado e que é extremamente previsível pelo setor. Vejam bem, nós acabamos de receber e com audiência pública em andamento e com quase todas as decisões postas na mesa, uma classificação de risco da Standard & Poor's, da Moody's e da Fitch. Então, nesse exato momento, para defender o meu direito, que eu entendo como direito adquirido, que eu entendo como previsibilidade, segurança regulatória, atacar o direito adquirido, atacar a segurança regulatória, a previsibilidade, a transparência regulatória do regulador, não me parece o ponto mais adequado. Seria ir contra tudo aquilo que nós estamos visitando sempre no nosso regulamento. Então, senhores diretores e a todos que nos escutam, a segurança jurídica não é só para aquilo que me convém. A segurança jurídica, a previsibilidade, a transparência regulatória, ela é para abraçar o processo no todo. O regulador enxerga o setor elétrico brasileiro. Ele não enxerga, agora isso aqui é bom para isso, eu vou dar isso, mas ó, não é bom para aquilo, então para aquilo eu vou montar um processo diferente. Eu vou montar um processo à parte com uma regulação separada. Isso é previsibilidade? Isso é regulação por incentivo? Não, senhores, isso, a meu ver, é desconstituir tudo aquilo que nós pregamos com relação à segurança regulatória e à previsibilidade jurídica. Com relação aos 10%, vejamos. Admitir a ideia que é uma cláusula pétrea contratual
não me parece ser a melhor justificativa para dizer que isso tem que ser mantido. Ao mesmo tempo que o argumento que vem e diz o seguinte, está quebrando conceitos regulatórios, está sobrepondo o poder de regular, está invadindo competências, não está respeitando a previsibilidade jurídica, é esquecer de ler o contrato, é não querer enxergar aquilo que o contrato contempla, que é a cláusula de revisão. Remontar e trazer os fatos também não me parece ser o melhor argumento, porque devemos lembrar o seguinte, essa casa fez um modelo de normalização, subiu para as esferas do poder concedente, a EPE deu uma carta, um número colocado pela EPE, não sustentado em momento algum pelo Ministério de Minas e Energia, conforme disse o doutor Luiz Eduardo, e sem voltar a essa casa por um incentivo naquele momento de política pública, se estabeleceu os 10%. Mas também a inteligência do contrato diz, tem cláusula de revisão. E a cláusula de revisão é só para aquilo que me bonifica, é só para aquilo que me interessa, não parece ser o caminho de estabilidade regulatória e muito menos de segurança jurídica. Porque senão a gente alteraria o conceito para previsão jurídica, segurança regulatória é aquilo que me convém. E a mesma segurança regulatória para mim talvez não seja para o outro, como é o caso da regra de transição. Agora, querer afastar a hipótese de revisitar uma rúbrica e entender que ela é blindada, não está no contrato. Olha o que foi regulado na geração, a mesma coisa. Então, senhores diretores, eu passo aqui a leitura do voto, que em que pese nós termos já avançado numa postura de colocar um contraponto a todas as colocações, e aqui desde já vamos louvar esse momento, que mesmo nessa dificuldade toda, mesmo no ambiente virtual, vejam bem, nós tivemos 5 sustentações orais, todas com excelentes argumentos, todas agência possibilitando diálogo, agência possibilitando a participação, o contraditório. Então, senhores, salutar, esse processo está sendo o primeiro com tanta discussão no ambiente virtual, isso é salutar, em que pese eu ter tido N reuniões física com todos os agentes, aqui mais especificamente com a BRAT, que também traz todos os argumentos que nós escutamos das sustentações orais, eu também já havia escutado no ambiente de reunião da BRAT, na conferência aqui na Eletrosul, que apareceu o doutor Elton, nas reuniões aparece também o doutor Anderson, enfim, mas eu vou pedir para a nossa área técnica, o doutor Felipe, que vai fazer uma apresentação técnica, senhores, para mostrar um pouco do extrato do produto que foi construído aí durante todo esse tempo que nós estamos na terceira, fechando a terceira fase da audiência. E aqui é um ponto, antes de entrar, um ponto bem importante, só para lembrar os senhores. A normalização, ela já contempla o que foi posto aqui nas suas sustentações orais com relação a ter uma contraprestação pelo serviço que deve ser prestado. E aí o doutor Felipe vai poder explorar isso de forma mais técnica e mostrar para os senhores que a gente, além de tá dando a remuneração, nós estabelecemos pelo caminho da normalização, da eficiência, um modelo de incentivo regulatório que, além de você ter um ambiente de sustentação financeira, você tem, sim, um ambiente de incentivo regulatório para cada vez melhorar ainda mais. E quando você melhorar, vai receber até a mais do que o previsto, porque a gente vai ter uma normalização abaixo da casa dos 100%. Doutor Felipe, com a palavra.
Obrigado, doutor Efraim. Eu peço que apenas confirme se estão... se conseguem ver a apresentação. Sim, perfeito, Felipe. Te ouvimos bem e vemos a apresentação. Ok. Então, bom dia a todos. E vamos tratar da P41 de 2017. Esse processo ele foi aberto em janeiro de 2017. Ao longo desses 3 anos, tivemos dezenas e dezenas de reuniões com a associação, com as transmissoras, reuniões internas, de forma a computar, a chegar ao melhor equilíbrio econômico-financeiro para os contratos. Bom, inicialmente gostaria de agradecer as contribuições, as argumentações feitas pela Abrat, Eletrobras, Eletrosul, Eletronorte, Furnas e Celg, que colocaram muito claramente com seus argumentos de forma bastante técnica e consistível. Bom, os tópicos a serem tratados, já estamos aqui na terceira fase dessa audiência pública, eles são os dos custos operacionais e das melhorias de pequeno porte. Os custos operacionais, bom, então, inicialmente, olhando o que seria um impacto mais global, um impacto considerando os diversos componentes da RAB, da Receita Anual Permitida. Nós não temos apenas os custos operacionais, também temos a taxa de remuneração regulatória, as eventuais baixas de ativo, depreciações desses ativos são computadas nas bases de remunerações de cada uma das transmissoras, uma reapuração dos diferentes tipos de receita da RBSE, temos a inclusão de novos ativos ao longo dos ciclos de estabelecimento de RAP e além de outras parcelas como a outras receitas. Então, aqui inicialmente colocando uma estimativa do que seria a RAP para cada uma dessas concessionárias que tiveram os contratos prorrogados no âmbito da Lei 12.783, Esses valores para cada um dos ciclos subsequentes, 2020, 21 e 22, e o que se observa dessas 9 empresas, aqui também se computa o grupo Eletrobras como um todo, e analisando todos os contratos do mesmo CNPJ, se tem um aumento da RAP no cômputo geral. Eventualmente, algumas empresas sim podem perceber reduções na receita, mas o que se observa é que a maior parte das empresas está obtendo maiores RAPs em relação ao que foi estabelecido atualmente. Aqui é um slide análogo, uma lâmina análoga, colocando só os valores em termos de reais. Bom, quanto à metodologia de custos operacionais especificamente, considerando todos os contratos, mesmo CNPJ, se observa que algumas empresas elas terão reduções efetivamente substanciais, que o caso mais patente é o da Eletrosul, mas por outro lado também se tem outras concessionárias que oferirão maiores receitas, e o caso mais patente seria do Grupo Celg, chegando ao final do período, um aumento de RAP de quase 30%. Nós entendemos que as mudanças elas afetam substantivamente as receitas e não por outro motivo, sugerimos a inclusão de uma métrica de transição para suavizar esses efeitos e para que as empresas consigam se adequar suas atividades operacionais de uma forma mais suave. Bom, em termos de modelagem, o que foi considerado para essa metodologia dos custos operacionais? Então, inicialmente, o que se deve esclarecer é que quando se fala de uma metodologia regulatória, é que ela não espera reconhecer todos os custos reais, ela espera reconhecer os custos eficientes com base em uma métrica de benchmark, uma métrica de comparação entre os seus pares. Então, a partir de um elenco de contas de custos operacionais, foram consideradas variáveis que possam auferir alguma variação dos custos operacionais especificamente. Então, a extensão de rede é um caso, a extensão de rede ela pode
pode variar os custos operacionais a depender pelas empresas. Aqui foram consideradas duas variáveis, a depender do nível de tensão. Foram consideradas também a potência instalada em termos de MVA e a potência instalada em termos de potência ativa, o número de equipamentos e subestações, número de modos de manobra, também dividido em dois níveis de tensão, e foi inserido uma métrica, uma variável para aferição da qualidade, que seria o tempo de indisponibilidade das instalações. Essa métrica de qualidade ela é diferente do que foi colocado em 2012 para a determinação da receita anual permitida originalmente. Originalmente foi utilizado uma relação de PV, né, de parcela variável sobre as receitas. Essa diferenciação ocorre porque, como as concessionárias elas têm receitas diferenciadas e a PV ela incide em termos percentuais, a variável de indisponibilidade, de tempo de indisponibilidade das instalações, ela consegue perceber, consegue aferir de forma mais equilibrada as concessionárias diferentes. Bom, além disso, esse seria um primeiro estágio do DEA, esse modelo de envoltório de dados. Esse modelo ele já é utilizado pela agência há mais de uma década no setor de distribuição e obtendo resultados bastante substanciais naquele setor. Nessa modelagem também foi incluído um segundo estágio com variáveis que as concessionárias não necessariamente têm uma ingerência per se. Então, foram contempladas para esse estudo 13 variáveis diferenciadas, e esse modelo a gente pode chamar de força bruta. Por que força bruta? Porque a partir dessas 13 variáveis, tenta-se combinar todas elas, todas as combinações possíveis, ou seja, acarreta-se em milhares e milhares de modelos, e a partir de todas essas combinações, escolhe-se a partir de uma métrica econométrica a definição do melhor modelo. Então, a partir dessa métrica, que foi toda descrita em nota técnica, foi exposta em memória de cálculo, os códigos-fontes estavam todos... Bom, aqui as três variáveis que se tem, que foram consideradas para o segundo estágio, foram a idade dos ativos, a intensidade de chuva e a densidade das instalações. Ouvindo as contribuições agora dos agentes, entende-se que alguma empresa possa entender que ela está numa área de concessão de maior adversidade, mas o que se deve observar é a configuração dessas três variáveis combinadas. Outras variáveis também podem afetar, eventualmente, os custos operacionais, mas com base nesse modelo econométrico, essas foram as que melhores discriminaram a variação de custos operacionais para a amostra observada. Bom, além disso, tem-se alguns pleitos mais específicos das concessionárias que desejam um aperfeiçoamento no modelo. Bom, primeiro, se dá quanto às condenações trabalhistas, quanto ao repasse integral desses custos, ou como colocado agora pela Abrad, um repasse de 90% dessas condenações trabalhistas em termos de RAP. Bom, esse tema ele já foi debatido em alguns outros fóruns, mais recentemente no setor de distribuição para o fator X da distribuição, esse tema já foi colocado. E uma questão muito importante a ser dita é que a ANEEL ela não pode pressupor parcialidade por parte do Poder Judiciário. Então, o que ocorre? Uma das argumentações expostas pelas empresas é de que o Poder Judiciário ele emitiria decisões consistentemente em favor dos empregados, contra os empregadores. O que ocorre? Como agência reguladora, nós não podemos dizer que o Poder Judiciário ele privilegie uma outra parte, embora não necessariamente se concorde
com todas as teses jurídicas expostas nas tomadas de decisão. Além disso, entende-se que a tarifa do usuário não deve ser onerada com despesas consideradas impróprias e a ANEEL não pode sinalizar o descumprimento de legislação trabalhista. Apesar disso, existe um argumento de que empresas que desrespeitam a legislação trabalhista, elas poderiam parecer mais eficientes pelo modelo. De fato, é uma argumentação válida e, por isso, nós fazemos uma adequação no modelo. Nós consideramos as condenações trabalhistas para fins de apuração dos rankings de eficiência, mas no momento de aplicação, nós retiramos essa parcela para fins de repasse da RAP. Bom, quanto à revisão da taxa de lucro de 10%, a Procuradoria e o Dr. Efraim já expuseram muito bem a questão, então eu vou lidar mais com as questões, talvez, de cálculo em si. Bom, apenas um adendo, que em 2018 houve a revisão completa da Receita Anual de Geração, da RAG, das usinas do regime de cotas, em que elas tiveram seus contratos prorrogados também em 2012, 2013, com a inclusão dessa taxa BDI de 10%, e em 2018, também amparado por um parecer da Procuradoria, a ANEEL retirou essa parcela. Bom, quanto à bonificação, a métrica utilizada de normalização dos custos operacionais, se tem a seguinte lógica. Bom, quando se tem um conjunto de empresas, essas empresas elas vão ser ranqueadas pelo modelo do DEA, em que as empresas mais eficientes teriam 100% dos seus custos regulatórios equivalentes aos seus custos praticados. Elas seriam as empresas da fronteira de eficiência, as empresas mais eficientes. A partir daí, se tem empresas com custos, empresas menos eficientes. Essas empresas elas teriam custos regulatórios menores do que os praticados. Só que entende-se por uma lógica de regulação de incentivos que o adequado é que essa ponderação ela seja mais atualizada em si. Então, permitindo que todas as empresas ela alfiram maiores valores do que efetivamente o modelo do DEA especificou. Bom, essas são as empresas ranqueadas, né, em termos da mais eficiente, da CETEP, até a menos eficiente para essa amostra, nesse período de tempo, não significa que para períodos subsequentes essa amostragem não possa variar, esse ranking não possa variar. Mas em termos mais específicos, se tem o seguinte, aqui se tem as 9 empresas, as empresas elencadas da mais eficiente até a menos eficiente, e com essa normalização, que é uma métrica, sim, de bonificação, observa-se que as empresas elas oferem uma bonificação específica para cada um dos casos, sendo que as empresas mais eficientes oferem maiores bonificações. Então, a CETEP ela ofere 34,7 pontos percentuais de eficiência. Até chegar à Eletronorte, que seria aquela que oferiria um menor percentual de bonificação após esse processo de normalização, de 11 pontos percentuais. Vocês podem observar que todas as empresas elas oferem uma bonificação maior do que 10%, e a lógica de que a argumentação de que as empresas não estariam oferindo nenhuma lucratividade, não teriam nenhum lucro se fosse excluída essa taxa de 10%, não é válida. Na verdade, a inclusão de 10% sobre essa eficiência normalizada indica que as empresas não teriam uma taxa de lucratividade de 10%, mas sim que elas teriam a taxa de lucratividade de 10%, mais essa bonificação pela normalização. Então, no caso da CETEP, o que ela teria, sim, seria um reconhecimento de custos 44%, 34 pontos percentuais da normalização, mais 10% dessa taxa,
reconhecidos na tarifa. Bom, aqui nós temos também, recuperamos os valores históricos de RAP dos contratos prorrogados, de 2005 até 2018, e fazendo uma projeção de 2018 para frente, desses valores de RAP. Se observa que realmente havia uma trajetória mais ou menos linear de 2005 a 2012, 2013, quando os contratos foram prorrogados. No momento que eles foram prorrogados, houve sim uma queda da receita geral dessas concessionárias, mas a partir de 2016, 2017, em função da portaria 120/2016 e reincorporação da RBSE, inclusive com questões judiciais envolvendo, o que se tem é um novo patamar de receita para essas empresas. Então, o momento, a situação é bastante distinta do momento em que foram prorrogados esses contratos, 2012, para o momento atual de revisão dessas receitas. Bom, aqui já é a lógica de uma transição. É possível, sim, fazer limitadores nos custos operacionais reconhecidos, mas o importante é que, sendo feito limitadores dessa natureza, que eles sejam simétricos, para que o consumidor também perceba ganhos nesse sentido. Bom, quanto às melhorias de pequeno porte, foi feito um diagnóstico de que essas melhorias de pequeno porte, elas são analisadas pela SCT em cada um dos processos de receita, de reajuste da RAP, são feitos anualmente. Esses processos, eles demandam um tempo bastante excessivo de análise, eles têm um baixo impacto na receita, da ordem de 1% ou 2% da RAP total das empresas. Essas intervenções, elas são precificadas a baixos valores, muitas vezes não se tem uma plena aderência do banco de preços de referência da ANEEL, e nem sempre o PMI, do plano para as instalações, se tem uma representatividade real da necessidade das intervenções. Bom, então o que se propôs? Se propôs que fosse considerado um valor, uma anuidade regulatória para essas nove empresas, para as empresas prorrogadas, em que essas empresas, elas ofereceriam esse valor até o momento da revisão, ou seja, essa anuidade ela teria efeitos mais financeiros do que econômicos, propriamente ditos, até que no momento da revisão esses valores fossem incorporados na base de remuneração das empresas. A lógica que foi exposta na nota técnica originalmente era de que não poderia haver uma retroatividade dessa receita. Então, se as empresas recebessem 200 milhões de reais em investimento por essa anuidade, mas gastassem 1 bilhão de reais, esses 800 milhões de reais seriam perdidos, ou o contrário, caso as empresas gastassem 100 milhões de reais, a diferença dos 200 milhões de reais de anuidade regulatória para os 100 milhões de reais efetivamente gastos, isso seria incorporado como efetivamente um ganho para as empresas, mas o que se observou é que pode ser feita uma lógica distinta, que eu vou comentar um pouco mais à frente. De qualquer forma, esse valor, essa anuidade regulatória, ela seria revisada a cada 5 anos, e ela considera uma parametrização em que as empresas com uma base de ativos mais depreciada, ela ofereceria maiores valores pela maior necessidade de intervenções do sistema. Aqui são os valores, com uma correção feita no final de 2019, devido a uma contribuição da Eletronorte quanto a um erro material. Aqui se tem os valores em termos de percentual de RAP, então o que estamos discutindo são valores em termos percentuais bem menores do que outros tipos de intervenção, melhorias de grande porte, reforços de pequeno e grande porte, enfim. A Abrat nos passou que essas
essas empresas, elas não teriam, elas teriam uma necessidade de investimentos maior do que aqueles 200 milhões de reais calculados, colocando valores entre 700 milhões e 1,2 bilhão de reais para todas as 9 empresas, e como proposta subsidiária tinham colocado que a regulamentação vigente poderia ser mantida. Além disso, se tem uma discussão para aprimoramentos na resolução normativa 443 de 2011, de relatoria do Dr. Sandoval, para melhoria do processo de melhorias e reforços para autorização de receita de todos esses investimentos como um todo para aperfeiçoar o modelo. Então, o que se propõe de forma mais adaptável é que esse valor ele não ficasse fixo, ou seja, pudesse haver alguma retroatividade. Então, o valor estabelecido seria efetivamente esses 200 milhões de reais, chegando no momento da revisão em 2023, observaria-se o que cada uma das concessionárias gastou, observando o valor completo, se incorporaria esses investimentos na base de ativos para frente e com efeitos retroativos, com efeitos financeiros da diferença em que houver em relação aos 200 milhões de reais anteriores. Toda essa lógica depende de que os relatórios de avaliação, os laudos, eles sejam bem expostos, eles sejam bem preenchidos com as numerações das obras pelo PMI, com a codificação do CIGET de cada uma das intervenções e com a devida valoração, seja pelo banco de preço, caso seja aplicável, ou pelo valor contábil, caso não haja enquadramento. Ora, basicamente isso, eu agradeço. Bom dia. Relator? Senhores diretores, primeiramente agradecer o doutor Felipe pela apresentação. E aí, senhores diretores, como nós vimos, alguns temas eles estavam sendo muito debatidos. Uma era a questão dos 10%, na qual nós tivemos aí uma discussão muito acirrada com a participação da Procuradoria, com a participação de todos os agentes. Tivemos na nossa casa recebendo o doutor Marçal Justin Filho, que é um expoente do direito administrativo, que foi contratado, acho que foi pela ISA-CETEP, para fazer um parecer. No segundo ponto, tivemos a questão também das ponderações, das condenações da justiça trabalhista, também foi um tema muito explorado, mas como os senhores também sabem, nós devemos respeito a todas as instituições do país e a Justiça do Trabalho não é diferente, portanto, demos um tratamento adequado e da forma que a gente já vem, essa casa já vem regulando em outros processos. Na sequência, tivemos a questão do ponto dessa transição e aqui cabe um ponto interessante para ser colocado, né? Algumas empresas estão perdendo, sendo retirada algumas receitas, outras já estão na normalização na casa de 100%, ganhando um up regulatório interessantíssimo, como é o caso da ISA-CETEP, mas por outro lado, quem está abaixo da normalização tem um espaço de ganho monstruoso, tem uma capacidade de atingir níveis de eficiência e melhorar a performance financeira da empresa e até a visão dela de mercado. Então, assim, eu diria que essas empresas que estão com nível de eficiência não muito próximo da casa da ISA-CETEP ou abaixo, elas vão estar tendo aí um incentivo regulatório muito grande sob o ponto de vista de receita para praticarem e estabelecerem um nível de eficiência nas suas instalações. Então, senhores diretores, passo aqui a leitura
de alguns trechos do voto, do qual a gente entende que merece total importância. Na minha análise, dou destaque a duas especiais sessões: definição dos custos operacionais regulatórios e o tratamento de investimentos em melhorias de pequeno porte. Em relação aos custos operacionais regulatórios, temo como ponto central a definição do critério a ser adotado pelo regulador para aferição do nível de eficiência de custos das empresas. Através da construção de um modelo teórico, a metodologia leva em consideração as características do segmento de transmissão e tem como grande desafio a escolha de variáveis que representem, de forma adequada, os princípios, fatores geradores de custo da atividade, os principais fatores geradores de custo da atividade desenvolvida. Um dos aprimoramentos da metodologia proposta para este ciclo revisional em relação às anteriores refere-se à inclusão das concessionárias oriundas exclusivamente dos processos licitatórios no conjunto de amostras utilizadas para o estudo de benchmarking, assim como colocou o Dr. Felipe. A grande maioria das contribuições recebidas sobre este ponto foi apresentado pelas concessionárias existentes quando da publicação da 8987 de 95, no qual buscaram caracterizar diferenças entre concessões prorrogadas nos termos da 12783 de 13 e concessões licitadas. Com especial destaque à concepção, aduziram essenciais diferenças em relação à quantidade quanto à dispersão de ativos, bem como de idade entre os ativos operados por concessionárias com contratos prorrogados mais velhos e aqueles vinculados a contratos licitados mais novos. Nesse ponto, essas diferenças podem ser tratadas tanto por meio do agrupamento das concessionárias licitadas quanto por meio da modelagem de benchmarking proposta pela SRM, que considera no modelo a variável de adensamento de rede. Por sua vez, a influência que a idade dos ativos pode ter nos custos de operação e manutenção das instalações de transmissão foi tratada com a inclusão no modelo de uma variável relativa à vida média dos ativos, acatando-se nesse ponto a contribuição da ISA-CETEP. Ademais, não há diferença entre concessionárias licitadas e prorrogadas do ponto de vista tecnológico. Ambas, prorrogadas ou licitadas, são concessões de serviços públicos que operam e mantêm ativos de transmissão, acessam ou podem acessar as mesmas tecnologias disponíveis no mercado, contratam mão de obras e serviços a partir do mesmo cenário e estão submetidas aos mesmos atuais critérios regulatórios de qualidade. O fato de estarem submetidos a regimes contratuais diferentes não o diferencia sob a ótica de uma análise comparativa de eficiência de custos. Como o modelo é comparativo, duas empresas, uma licitada e outra não, só serão comparadas com concessões idênticas quanto à extensão de rede, quantidade de ativos e todos os demais fatores que a metodologia abarca. Não seria razoável, além de pouco desejável, sob a ótica de uma atuação regulatória voltada para o estímulo da eficiência, que a empresa não licitada apresentasse custos operacionais maiores do que a empresa licitada, pelo simples fato de ter um contrato de concessão diferente, submetido ou não à licitação. O modelo de contratação, como se revela, não é um fator de diferenciação de custos operacionais naturalmente. E aqui, senhores, no segundo agrupamento, no segundo ponto, a gente traz o agrupamento das concessionárias. Na segunda fase da P41, foi proposto um agrupamento das concessionárias de transmissão licitadas e prorrogadas por critério societário. Diversas contribuições foram no sentido de que a criação dessas empresas virtuais de grupo societário não refletiria a realidade operacional, distorcendo o processo de benchmark. Embora tenha sido objeto de críticas, as simulações da SRM demonstraram que o critério por agrupamento deveria ser implementada. Ademais, diversas transmissoras, corroborando com a avaliação técnica promovida pela SRM, entenderam que empresas com um controlador em comum teriam ganhos de eficiência, sinergia e até mesmo custos eficientes na medida em que parte dos custos de empresas com subsidiárias, sociedade, propósito específico, para citar um exemplo, poderiam ser alocados na holding. O critério, todavia, foi aprimorado nessa AP,
para que o agrupamento das concessionárias licitadas e prorrogadas ocorresse a partir de um critério operacional, considerando eventual compartilhamento de infraestrutura, pessoal e serviços, e não de um critério societário, simplesmente foi considerado pertinente. Com isso, foram consultadas empresas que poderiam se enquadrar nessa situação após 56 critérios relevantes. Resultou-se em um agrupamento mais criterioso das 14 empresas avaliadas: Holdings, Alupá, Celel, State Grid, Taesa, TBE, CEEE, GT, Celg GT, Cemig GT, Chesf, Copel GT, CETEP, Eletronorte, Eletrosul e Furnas. Quanto à questão da representação das concessionárias, que também é uma das variáveis do modelo, a base de dados utilizada contempla as informações referentes às instalações de transmissão sob responsabilidade de cada empresa e os custos operacionais contabilizados, sendo que o insumo utilizado no estudo foi a despesa operacional das transmissoras, composto pelas contas de pessoal, material, serviços de terceiro, seguros, tributos e outros, para o período de 13 a 2016. Foram recebidas diversas contribuições no sentido de se aumentar o nível de detalhamento do modelo proposto, mesmo tendo em mente só pesar o trade-off, custo de oportunidade, entre nível de minuciosidade e a capacidade discriminatória de cada modelo e da modelagem proposta na segunda fase da AP41 para a modelagem proposta na terceira fase, houve sim um maior detalhamento. No tocante aos produtos, em todas as etapas da discussão, foi mantida a diretriz de que tais variáveis devem refletir as instalações disponibilizadas por cada transmissora. As variáveis de produto escolhidas foram extensão de rede com tensão inferior a 230, extensão com tensão igual ou superior a 230, potência aparente total em MVA dos equipamentos de subestação, potência reativa total em MVA dos equipamentos de subestação, equipamentos de subestação com tensão e igual ou superior a 230, módulos de manobra com tensão igual ou superior a 230 kV e qualidade, tempo de disponibilidade para ser mais preciso. Inclusão de despesas com condenações judiciais também foi um outro ponto. E com relação aos dados contábeis, destaco as contribuições recebidas tanto na segunda quanto na terceira fase da AP número 41, no sentido de se acrescentar despesas incorridas pelas concessionárias com condenações judiciais no cálculo dos custos operacionais regulatórios, com consequente repasse tarifário ao consumidor. Nesse ponto, corroboro com as avaliações técnicas promovidas pela SRM, na medida em que pode revelar-se danosa, de tal forma que, ao extremo, poderia ser considerada como um incentivo ao descumprimento da legislação trabalhista em vigor, levando a gestores a, em vista da obtenção de maior lucratividade, decidirem diminuir o custo total de pessoal certo por eventual condenação futura. Naturalmente, tal possibilidade, embora vista como remota, deve ser repelida. Do outro lado, reconheceu-se pertinente o argumento de que poderia haver uma relação de substituição entre as despesas de pessoal e as condenações trabalhistas. Considerou-se que valores elevados de condenações trabalhistas poderiam ser, em grande medida, motivados por uma falha do concessionário no cumprimento da legislação trabalhista. Nesse caso, a desconsideração por completo das despesas com condenações trabalhistas poderia se consubstanciar em uma sinalização equivocada nos scores de eficiência, premiando aquelas empresas que têm despesas menores por descumprir a legislação. Assim, a partir dessa constatação, as condenações trabalhistas foram consideradas na construção dos valores de entrada do modelo de benchmark e, portanto, para apuração dos scores de eficiência, contudo, na construção da base de aplicação dos índices, as despesas com condenações trabalhistas foram suprimidas, mesma modelagem que a gente está dando para o fator X das D. Dessa forma,
evita-se o repasse de despesas consideradas impróprias para o consumidor final e, ao mesmo tempo, atende-se ao objetivo de se fornecer sinais regulatórios para que as empresas não reduzam seus custos operacionais a partir do descumprimento da legislação trabalhista. Já com relação, senhores, à consideração da qualidade do serviço no cálculo da eficiência, a qualidade continuará sendo representada pela média do tempo total em que as instalações de transmissão de cada empresa estiveram indisponíveis. Igualmente, em relação ao período de 13 a 16, extraídos do sistema de apuração da transmissão SARTRA, sem alteração dos critérios adotados para a contabilização das indisponibilidades. Do outro lado, enquanto em estudos anteriores, sua influência nos resultados era observada a partir de ajuste fora da modelagem utilizada, com certo grau de subjetividade, na metodologia passou a compor os dados de entrada da modelagem utilizada no método DEA, objetivamente, portanto, representada a indisponibilidade como um produto indesejado. Algumas contribuições defenderam que a qualidade não poderia ser considerada objetivamente, pois poderia retirar a parcela de discricionariedade dos gestores. É razoável destacar, todavia, que o espaço de discricionariedade da transmissão já é reduzido, dado o planejamento centralizado. A eficiência é estimada dado o nível de qualidade observado para cada concessionário. Assim, a modelagem considerou a média do tempo total em que as instalações de transmissão de cada empresa estiveram indisponíveis no período de 13 a 16. Também foram apresentadas contribuições no sentido de utilizar a PV na representação da qualidade. Todavia, sua adoção não se mostra viável, dada sua vinculação com a remuneração anual permitida, que atualmente pode ter patamares distintos para equipamentos semelhantes a equipamentos cuja RAP contempla custos de operação e manutenção e amortização de investimentos, bem como equipamentos cuja RAP contempla apenas custos de operação e manutenção, por exemplo. Então, senhores, por esse requisito, nós adotamos o modelo proposto pela SRM e aqui é um ponto crucial com relação à Eletrosul, haja vista ter sido uma das empresas no modelo inicial com um tipo de reconhecimento de qualidade que houve um incremento de receita. Então, achei por importante nós discorrermos um pouco da questão da qualidade. Com relação à eficiência e à regra de aplicação no cálculo da RAP, me permitam apenas tecer um comentário, que é a questão bem mostrada pelo Dr. Felipe. Esse é um racional do regulador, é o racional pelo qual a gente remunera e incentiva a eficiência. E no processo das transmissoras não poderia ser diferente. Trabalhar com modelos do Tribunal de Contas, onde que se fixa um custo de operação e uma taxa de lucratividade, seríamos nós pensarmos, então, ou a gente entrega a normalização ou a gente entrega os 10%. São duas metodologias de remunerar quem está operando esses ativos. Só que o racional do regulador não é um racional igual à contratação de uma prestação de serviço terceirizado, amplamente debatido no Tribunal de Contas e nos modelos planilhares aí do setor, onde as planilhas constam um custo operacional com uma taxa de lucro fixa. Então, feito essas considerações, devemos raciocinar que o regulador ele trata com incentivo regulatório. São incentivos que permitem que, a cada modelo de eficiência apresentado, o agente ele tenha uma remuneração a mais por isso. E isso cria um ambiente de melhor eficiência das nossas redes e indo contra tudo aquilo que nós não desejamos, que são as indisponibilidades desses ativos. Já com relação à margem de lucratividade blindada, foram apresentadas contribuições no sentido de que parte das receitas inicialmente homologadas não poderiam ser revistas. A referente margem de lucratividade de 10% aplicada na operação e manutenção. A contribuição de caráter eminentemente jurídico foi acompanhada dos pareceres da ilustre banca Rolim, Viotti, Leite e Campos e do notável professor Dr. Marçal Justen Filho, dentre outros, onde, em nome de princípios administrativos gerais, aduziram que a ANEEL não poderia revisitar tal ponto
sob pena de ofender princípios constitucionais e aos próprios contratos administrativos celebrados. Sobre esse ponto, peço venhas na medida em que serão necessários alguns aprofundamentos jurídicos para que a discussão seja apresentada de maneira mais adequada com todas as suas nuances. Sobre as receitas iniciais dos contratos prorrogados, a medida provisória 579 de 12, convertida na 12783 de 13, possibilitou que o poder concedente e os concessionários poderiam celebrar prorrogação dos contratos existentes uma vez. Aqui a gente traz o artigo 6º, que a partir de 12 de setembro de 12, as concessões de transmissão de energia elétrica alcançada pelo parágrafo 5º do artigo 17 da 9074 poderão ser prorrogadas a critério do poder concedente uma única vez pelo prazo de até 30 anos, de forma a assegurar a continuidade, e aqui eu destaco, a eficiência da prestação do serviço e a modicidade tarifária. No parágrafo único, a prorrogação de que trata este artigo dependerá da aceitação expressa das seguintes condições pelas concessionárias: receitas fixas conforme critérios estabelecidos pela ANEEL e submissões aos padrões de qualidade do serviço fixado pela ANEEL. São grifos nossos, isso é apenas o que está escrito na lei. O dispositivo legal, como se nota, estabeleceu parâmetros, senhores diretores, muito importantes, destacando que a prorrogação deveria se fundar em garantia de eficiência na prestação de serviço, ou seja, notadamente buscando a modicidade tarifária. E, além disso, senhores diretores, observou que seria uma prerrogativa do agente aceitar ou não as condições impostas, sendo que a receita seria fixada com os critérios estabelecidos pela agência. Por sua vez, ficou estabelecido ainda no decreto 7805, que regulamentou a aludida MP, que o poder concedente convocaria as interessadas para assinatura, divulgando respectiva nota do contrato e a receita anual permitida. E no seu artigo 3º, diz, até 1º de novembro de 12, o poder concedente convocará as concessionárias para assinatura dos termos aditivos. E aqui, um dos itens fala da receita anual permitida e o parágrafo 2º diz, a ANEEL realizará a revisão extraordinária das receitas de uso do sistema de transmissão para contemplar a receita a que se refere a linha A do inciso 2 do caput até 11 de dezembro de 12. As tarifas e as RAPs de que trata esse artigo serão aplicadas a partir de janeiro de 13. Ou seja, visando atender a medida provisória, o decreto, a ANEEL realizou o cálculo da RAP através da nota técnica 383 de 2012. E nesse meio, a EPE editou uma nota técnica posteriori com o objetivo de subsidiar o MME e estabelecer um valor de remuneração, ou seja, uma taxa de lucro, que foi incluída nas tarifas de prestação de serviço com relação ao OEM. Mas precisamos trazer um enxergo aqui: para o valor proposto, são feitas as seguintes ponderações. Sugere-se para a consideração do MME a doação de um valor de 10% como taxa de lucro a ser incluída das empresas prestadoras de serviço de geração e transmissão, e aqui cabe, senhores, frisar, de geração e transmissão de energia elétrica no momento atual da renovação das suas concessões. E aqui a gente grifa, observa-se que tal valor de ordem de grandeza do limite superior de aceitabilidade indicado pelo TCU será objeto de reavaliação pela ANEEL no processo de revisão tarifária dos próximos anos. Ou seja, a própria nota técnica traz isso. Refutar esses documentos é aí sim faltar com a verdadeira boa-fé objetiva. Então, a gente acredita, senhores diretores, que está muito claro agora, naturalmente, a todos que estão perdendo alguma receita, que, a nosso ver, a gente estaria, de certa forma, prestigiando pelo modelo de normalização. Não cabe aqui falar em manutenção e cláusula pétrea de 10%. E aí, como se nota, a EPE compreendeu pela necessidade de adotar, naquele momento, renovação das concessões, margem de 10%. Todavia, a segunda observação da própria EPE é de que tal ponto seria submetido à avaliação da ANEEL
nos processos tarifários com cláusula contratual. Em seguida, foi publicada a portaria 579 de 12, que estabeleceu os valores iniciais de RAP, muito embora o Ministério não tenha apresentado na ocasião motivação para aprovar os valores superiores aos tecnicamente apresentados pela agência. E aqui a gente traz a colocação do Ministério. É importante deixar claro, portanto, que não houve menção expressa à nota técnica da EPEC e tampouco motivação explícita do poder concedente, em momento algum, de estabelecer isso como cláusula pétrea. A margem seria, a única coisa que tem, é que a margem seria revisitada em processo de revisão tarifária. E a condição foi garantida em um ciclo tarifário apenas como incentivo. Ainda que não houvesse essa clareza, posicionamento diferente encontra algumas barreiras legais. Note-se, em primeiro ponto, que os contratos inicialmente assinados por essas transmissoras se deu no âmbito de regulação por custo operacionais e de manutenções administrativas e despesas gerais de impostos e taxas de capital imobilizado da construção também, mas todavia esse modelo foi submetido por preço de serviço através do artigo 14 e 15 da 9427 de 96. E aqui eu cito uma parte da lei dentro do voto, não há necessidade de a gente ler, mas o que a gente traz como claro? Fica claro que no artigo 15 do inciso 2 da 9427, com as alterações promovidas pela 12783, que regulamentou a transição dos contratos existentes do modelo de regulação por custo para o modelo de serviço de preço, e nesse caso cabe novamente destacar para optar por prorrogar os contratos existentes, faculdade essa prevista no artigo 6º desta lei, seria oposto ao concessionário algumas condições, dentre elas a de aderir ao modelo regulatório vigente, no qual as receitas seriam periodicamente revisadas. O que se diz com isso é que no âmbito da discussão de regulação por custo fazia certo sentido determinar que seria a margem de lucro interna das concessões, já que todos os específicos aspectos da remuneração eram discutidos. No modelo atual, todavia, o lucro está garantido. Todavia, compete ao agente ter uma gestão eficiente, de modo a atuar abaixo do que a ANEEL considera o limite. E aqui é todo aquele nosso conceito de incentivo. Então, senhores diretores, a gente entende aí com tranquilidade e com todas as colocações também que o nobre e douto procurador colocou, que não há campo para se discutir segurança jurídica regulatória, transparência, previsibilidade e muito menos adotar o discurso de direito adquirido. Note-se que a Procuradoria Federal emitiu o parecer 536, por meio do qual avaliou que a ANEEL, privilegiando o interesse público, tendo em vista suas competências legais estabelecidas em lei e dos respectivos contratos de concessão, por regular a metodologia e revisar de forma ampla e irrestrita as RAPs de transmissoras de energia elétrica. Assim, pelo exposto, portanto, de forma a cumprir a legislação em vigor, diferente do argumento sustentado, e ao disposto dos contratos de concessões, a revisão de receita do concessionário deve ocorrer em sua totalidade, inclusive em relação à citada margem de lucratividade. E aí, senhores, eu passo à questão dos investimentos em melhoria de pequeno porte, em que aqui a gente acabou conseguindo, num primeiro momento, se falava num ativo regulatório, as transmissoras arguíram, alegando que o período em que nós escolhemos para ter um número, que seria a média dos últimos 5 anos, ele não capturava a verdadeira necessidade do setor, haja vista que nesse período nós tivemos baixos investimentos, então nós criamos aí um modelo híbrido que acaba contemplando a necessidade colocada por todos os agentes. Ou seja, o que for feito será absorvido na tarifa, haja vista que nós precisamos que esses ativos estejam em condições de operar. Então, a solução que antes parecia uma solução apenas de um incentivo regulatório, a gente agora contempla numa modelagem um pouco mais híbrida,
uma solução que contempla tanto a necessidade posta pelos agentes, quando por último vieram solicitando a ideia de manter a regulação como está, mas também avançamos no sentido de ter uma componente regulatória, no qual nos próximos ciclos de revisões a gente passa a capturar completamente. E aí mantém aquela regra de que, se ele ultrapassou essa componente regulatória, ele sim receberá tudo aquilo que ele investiu, por ser justo e adequado, aqui não podemos tratar de forma diferente, desde a entrada em operação daquele ativo, nos ditames e nas regras atuais. Isso vai permitir uma velocidade da agência com relação a todos esses processos de pequenas melhorias. E assim, senhores diretores, feitas essas considerações, passo ao dispositivo de voto. Diante do exposto e do que consta no processo 48.500.703/2017-80, voto por aprovar o submódulo 9.1 do PRORET no que se refere aos critérios e aos procedimentos a serem utilizados no processo de revisão periódica das receitas anuais permitida das instalações de transmissão de energia elétrica na forma da minuta anexa, e aprovar o submódulo 9.2 do PRORET no que se refere aos critérios e aos procedimentos a serem utilizados no processo de revisão periódica das receitas anuais permitidas das instalações de transmissão de energia elétrica decorrentes de licitação na modalidade de leilão público na forma da minuta anexa. Aprovar ainda o submódulo 9.7 do PRORET, que estabelece os procedimentos para implementação de melhorias e reforços em instalações de transmissão sob responsabilidade das concessionárias de transmissão e as metodologias aplicáveis no cálculo da parcela adicional de receita anual permitida na forma da minuta anexa, e, por último, determinar que, em caráter excepcional, o cálculo da revisão da receita anual permitida dos contratos de concessão de transmissão de energia elétrica decorrentes de licitação na modalidade leilão público celebrados em 2000 ocorra em 1º de julho de 2020, com efeitos retroativos a 1º de julho de 2019. É o voto, senhores diretores. Bom, fim da leitura do voto pelo relator. Em discussão. Bom, eu quero fazer alguns comentários aqui, principalmente em relação aos contratos de concessão, né? O respeito a esses contratos, ele é princípio fundamental da boa regulação e a gente deve sempre ser norteado por eles, né? Como já destacou o diretor Efraim, o contrato de concessão, ele estabeleceu as condições de prorrogação, as receitas iniciais e também a revisão periódica das receitas. A gente não pode aqui reduzir a discussão aos valores de receita inicialmente definidos ou à margem de lucratividade. O contrato, ele estabelece também obrigação da realização de revisão periódica das receitas. Então, quando a gente fala em respeitar contrato, é respeitar todas as condições estabelecidas. A gente não pode ter escolha arbitrária. Acho que o procurador-geral colocou bem, e o diretor Efraim também, seu voto, a margem de lucratividade, ela foi um parâmetro adotado na definição das receitas iniciais desses contratos não prorrogados. Mas ela não constitui nenhum direito imutável, né? Então, eu entendo que essa expectativa de direito, ela não pode se sobrepor à importância das revisões periódicas na manutenção do necessário equilíbrio entre a modicidade tarifária e a justa remuneração dos serviços públicos prestados. Acho que também em relação às melhorias de pequeno porte, a proposta apresentada pelo relator, ela conduz os custos administrativos, ela reduz esses custos administrativos e também aumenta a eficiência do processo, que acaba por simplificar o rito de reconhecimento dos investimentos em melhoria. E aqui eu quero também cumprimentar o diretor relator, porque foi um processo muito difícil, o diálogo não foi só entre os agentes. Aconteceram várias reuniões dentro da agência, com as áreas técnicas, com os diretores, a gente teve uma participação importante nesse processo. Então, eu quero cumprimentar as áreas e a condução do diretor-relator. Essas são as minhas considerações. Bom dia a todos, Sandoval falando. Parabenizar também o árduo trabalho conduzido pela
por todas as áreas técnicas envolvidas na discussão e a coordenação do trabalho pelo diretor Efraim, que, como bem ressaltado aí, ouviu atentamente as considerações, os pleitos dos agentes envolvidos. E, assim, o relatório foi bem detalhado, o voto trazido, a apresentação técnica pelo Felipe também foi muito bem feita, de forma que eu não poderia, em função do tempo e de todos os pontos já terem debatidos, mas apenas fazer apenas um comentário, e que foi trazido também pela diretora Elisa na sua fala, com relação a respeito aos contratos. Então, o segmento de transmissão é um segmento importante para o setor elétrico nacional. Ele tem melhorado a eficiência progressivamente, com ações de regulação, em resposta às ações de regulação. As próprias empresas têm dinamizado, têm melhorado seus processos, mas essa eficiência que tem sido verificada, ela tem que repercutir para os consumidores. Ou seja, desde 2018, esse processo de revisão ele está suspenso, ele não foi concluído, então nós estamos com revisões provisórias desde então, o que não é bom, o que é ruim, porque aí nós temos efeitos cumulativos que nesse momento podem estar sendo questionados. Mas na realidade nós temos uma revisão que deveria ter sido acontecido desde 2018, isso os consumidores ainda não perceberam o resultado desse processo de busca de eficiência, que em seu ciclo virtuoso, né, ele trará benefício à nossa razão de existir, que é manter o sistema elétrico funcionando de forma harmônica, mas também capturando essas melhorias em prol da modicidade tarifária, que é um dos preceitos do setor elétrico nacional. Então, eu acho que esse ponto que eu queria destacar aqui, parabéns, doutor Efraim, pelo voto, e esse processo como um todo, ele foi um processo bastante difícil, não apenas pelo encerramento desta audiência pública, mas também a conclusão da base do banco de preços da ANEEL, do banco de preço referencial, o OC regulatório, e agora a gente conclui a AP41, o que proporcionará a continuidade e o fechamento dos processos das revisões das transmissoras. Então, esse é o meu comentário, parabéns mais uma vez pelo trabalho, e também muito obrigado a todas os representantes que fizeram sustentação oral, privilegiando o que nós consideramos como cláusula pétrea da nossa forma de atuar, que é o diálogo. Bom, senhores, também parabenizo o relator, me associo às colocações da diretora Elisa e ao diretor Sandoval. É um processo que está há 3 anos, não é isso? Em debate, desde janeiro de 2017, um processo denso que eu imagino o esforço que exigiu na sua condução, muito bem feita, liderada pelo diretor, relator da matéria, diretor Efraim, uma conversa intensa com o segmento de transmissão, que se estendeu, além do relator, também com os outros diretores, que certamente receberam transmissoras em reunião para o debate. E eu gostaria de ressaltar, assim como fez o diretor Sandoval, um dos princípios basilares da regulação do setor elétrico brasileiro. E eu diria um dos princípios basilares para que o setor elétrico brasileiro seja um ambiente robusto e atrativo a investimentos, isso reconhecido, inclusive, pelas duas maiores agências de risco mundiais, a Standard & Poor's, o fez em agosto do ano passado, e a Moody's, o fez em novembro do ano passado. E tudo isso ocorre pelo fato de se ter respeito a contratos e pelo fato da agência reguladora atuar com previsibilidade e com transparência. Então, com respeito aos contratos, previsibilidade e transparência, a gente constrói uma regulação robusta, inclusive com coerência também entre os segmentos, onde esse debate que foi travado aqui
em boa parte das 6 sustentações orais que tiveram, também foi travado no segmento de geração. E estamos acompanhando aqui com a manifestação do relator o deslinde, assim como aconteceu no segmento de geração. Então, também só referendar nosso apoio às considerações feitas pelo diretor Efraim, e que foi exaustivo em seu voto. Só agradecer a cada um dos senhores pelas palavras e dizer que o ambiente de transmissão, diferente do ambiente de distribuição e de geração, é um ambiente que o modelo estrutural e o racional, ele é totalmente blindado contra as intempéries de mercado. Ela tem essa vantagem, mas em compensação, por outro lado, ela esse segmento está num ambiente amplamente regulado. Então, isso permite com que a gente tenha uma visão que corrobore com todas as colocações da SRM, a qual na pessoa do Otávio, do Felipe, a gente cumprimenta toda a superintendência e agradece por todo o trabalho feito e também a parceria de todos os diretores que nos acompanhou e que aí tivemos várias reuniões discutindo o tema internamente na casa e que conseguimos aí chegar a um bom termo e acreditamos que a regulação posta, ela vai sim vir para esse principal racional, que é o racional que o setor elétrico, por meio do regulador, tenta, que é incentivar a eficiência. Então, agradeço aí as colocações de todos. Bom, então, em votação. Eu acompanho o voto do diretor relator. Também voto com o relator. Eu também acompanho a proposta de voto do diretor Efraim. Eu também voto com o relator e proclamo que a diretoria da ANEEL, por unanimidade, decidiu aprovar o voto 9.1 PRORET, que se refere aos critérios para procedimentos a serem utilizados no processo de revisão periódica das receitas anuais permitidas das instalações de transmissão de energia elétrica e demais itens, conforme o dispositivo de voto que acabou de ser lido pelo relator na matéria, o diretor Efraim. Próximo item. Item 9 da pauta. Processo 48.500.000.599/2019-95. Assunto. Proposta de abertura de segunda fase da consulta pública número 18/2019, com vistas a colher subsídios e informações adicionais para o aprimoramento da proposta de atualização dos parâmetros dos submódulos 2.2 e 2.2A dos procedimentos de regulação tarifária, PRORET, receitas irrecuperáveis e do submódulo 2.6, perdas de energia. Diretor relator Sandoval de Araújo Feitosa Neto, informo que é um pedido de sustentação oral e uma apresentação técnica. Bem, obrigado, senhor secretário. Em 28 de abril de 2015, foi aprovada a versão vigente do submódulo 2.6 do PRORET, que estabelece as regras de definição de perdas de energia para as empresas de distribuição de energia elétrica, e a versão 2.0 do submódulo 2.2, que estabelece, dentre outros assuntos, a metodologia de determinação das receitas irrecuperáveis. Em 24 de fevereiro de 2017, foi aprovada a primeira versão do submódulo 2.2A, que aborda o tratamento das receitas irrecuperáveis para as concessionárias que tiveram os seus contratos prorrogados. Em 6 de março de 2018, foi publicada a Resolução Normativa 806, que aprova as versões atualmente vigentes dos submódulos 2.2 e 2.2A. A Portaria 5.571, de 29 de janeiro de 2019, aprovou a agenda regulatória da ANEEL para o biênio 2019-2020, contemplando as atividades 28, abre aspas, atualizar os parâmetros do submódulo 2.2
e 2.2A do PRORET, que se refere às receitas recuperáveis, fecha aspas, e a atividade 32, abre aspas, atualizar os parâmetros do submódulo 2.6, que se refere a perdas de energia, fecha aspas. Em 18 de fevereiro de 2019, o processo foi a mim distribuído por meio de sorteio antecipado. Em 3 de julho de 2019, a nota técnica 81 e os relatórios de análise de impacto regulatório 5 e 6, ambos de 2019, instruíram a abertura da consulta pública 18 de 2019, com o objetivo de obter subsídios para avaliação da necessidade de atualização dos parâmetros dos submódulos 2.2 e 2.2A e 2.6. A referida consulta recebeu contribuições no período compreendido entre 3 de julho e 4 de setembro de 2019. Em 6 de abril de 2020, a SRM e a SGT emitiram a nota técnica 46 de 2020, por meio da qual foram avaliadas as contribuições recebidas na consulta pública 18 de 2019, propõe alterações nas formulações, apresenta minuta de texto para alterar os submódulos 2.2, 2.2A e 2.6 do PRORET e recomenda, nesse mesmo documento, a instauração de consulta pública, a fim de discutir com a sociedade as alternativas regulatórias para o aprimoramento metodológico do tratamento das perdas de energia e das receitas irrecuperáveis, é o que se tem a relatar. Para a sustentação oral, solicitamos que a equipe técnica da SGE coloque no ar o vídeo mandado pela ANAB com a representante Maristela da Costa Leite, por favor. Olá, bom dia a todos e todas presentes. Eu sou o Dr. Rodrigo Tim, falo hoje em representação à ANAB, Associação Nacional dos Atingidos por Barragem. De imediato, agradeço aos senhores diretores e também ao secretário-geral pelo recebimento desta sustentação oral, a ser apreciada durante a 11ª reunião pública ordinária da ANEEL do ano de 2020. Pois bem, senhores diretores, a ANAB retorna a esse espaço da reunião pública ordinária para tratar de um assunto urgente. Um assunto que diz respeito à vida e à sobrevivência de nada menos que 80 milhões de brasileiros. A ANAB retorna a esse espaço para tratar da tarifa social de energia elétrica. Pedimos escusa, Vossas Excelências, sobre a inscrição da nossa sustentação oral sobre o item 9, o processo item 9 da pauta. Sabemos que o processo item 9 da pauta, ele trata da consulta pública número 18 de 2019 e também trata de procedimentos de regulação tarifária. Contudo, nós da ANAB compreendemos que esse espaço da reunião pública ordinária é um espaço disponível e aberto aos agentes do setor elétrico brasileiro para que esses agentes possam trazer as suas demandas e defender os seus direitos além dos processos elegidos para a pauta diária, para o expediente diário da reunião pública ordinária. E também entendendo que neste momento de pandemia, neste momento em que a Agência Nacional de Energia Elétrica, acertadamente, seguindo as orientações médicas, vem evitando a realização de reuniões presenciais, sobrando, então, restando para os agentes do setor elétrico esse espaço público por via remota da reunião pública ordinária para que possam apresentar as suas demandas. E é nesse sentido que nós da ANAB retornamos a esse espaço para tratar de um assunto urgente para milhões, para 80 milhões de brasileiros, como dito anteriormente. Como é de conhecimento de Vossas Excelências, a ANAB encaminhou ofício no dia
29 de março e também no dia 2 de abril de 2020, reivindicando dois ajustes na tarifa social, no benefício da tarifa social de energia elétrica. O primeiro deles é uma exigência de isenção sobre a tarifa social de energia elétrica para as 9 milhões e 400 mil famílias que hoje possuem acesso à política pública da tarifa social de energia elétrica, entendendo que essa população, que já é vulnerável socialmente, nesse momento de pandemia do coronavírus, vai enfrentar dificuldades muito maiores e que, para que possam dispor de energia elétrica nas suas casas e, assim, ter condições mínimas de sobrevivência e condições mínimas de dignidade de vida, elas vão precisar dessa isenção da tarifa social de energia elétrica. Com muita atenção, a ANAB ouviu os comentários de Vossas Excelências na 10ª Reunião Pública Ordinária. Ficamos contentes com a sinalização de Vossas Excelências sobre as tratativas junto ao governo sobre a isenção durante 90 dias para esse rol de famílias. Também, com bons olhos, olhamos a aprovação da resolução 878, que trata das medidas para preservação da prestação de serviço público de distribuição de energia durante a pandemia. Contudo, entendemos que, embora sejam positivas essas iniciativas, elas têm limites. Elas são, de certa forma, insuficientes para que a população brasileira, sobretudo a camada mais vulnerável da população brasileira, dispõe desse serviço de distribuição de energia elétrica. Então, a ANAB vem requerendo à ANEEL, primeiro, que possa elaborar notas técnicas e recomendações a serem encaminhadas ao Parlamento Brasileiro e também ao Governo Federal, ao Ministério de Minas e Energias, no sentido de apresentar propostas concretas de onde virá esse orçamento para isentar essas 90 famílias. Entendemos que essa responsabilidade, essa competência, ela é solidária entre a ANEEL, o governo e o parlamento, e nesse sentido, entendemos que é responsabilidade da ANEEL uma participação ativa no processo de viabilizar essa isenção. Não ficamos satisfeitos e nem entendemos que o assunto está esgotado quando Vossas Excelências apresentam o argumento acertado que algumas das mudanças exigem alterações nas políticas públicas, que exigem movimentos de outros poderes do Estado brasileiro. Contudo, entendemos que a ANEEL, de acordo com suas missões e seus valores dispostos no regimento da própria agência, deve sim, nesse momento atípico, nesse momento delicado de pandemia mundial, a ANEEL deve ter uma postura mais ativa na implementação dessa política pública fundamental, que é a isenção da tarifa de energia elétrica para todas as famílias de baixa renda, enquanto estiver em vigor o estado de calamidade pública, não somente em 90 dias, como foi comentado por Vossas Excelências e como o governo vem sinalizando. Então, esse é o nosso primeiro pedido, que a gente reforça. Em resumo, que a ANEEL tenha um grupo de trabalho disposto a implementar resoluções e notas técnicas capazes de apresentar propostas concretas para essa isenção da tarifa social de energia elétrica. A segunda proposta, que encaminhada em ambos os ofícios, vale dizer que o ofício protocolado junto à ANEEL no dia 2 de abril de 2020 é um ofício que foi assinado por mais de 40 entidades da sociedade civil brasileira, que solicita a correção da aplicação da tarifa social de energia elétrica
sabendo que existe uma diferença enorme entre o número de famílias que efetivamente receberam os descontos da tarifa social no último mês de março de 2020 e o número de famílias brasileiras que estão cadastradas no CadÚnico, no Cadastro Único do Governo Federal, do Ministério de Cidadania, e que não recebem a tarifa social de energia elétrica por algum... Um pause no vídeo, ligado, é o seguinte, o modelo de sustentação oral, de acordo com o regulamento da agência, é um momento para que haja contribuição sobre a matéria que está sendo deliberada. E a sustentação oral que está sendo promovida agora não guarda qualquer relação, qualquer vínculo com a matéria que está sendo deliberada em pauta. Então, não há, assim, a gente não acha cabível a sustentação oral. Estamos abertos, temos todo interesse no diálogo, mas com a matéria que está sendo pautada. Aqui não é um momento para falar e apresentar convicções sobre o setor elétrico. É um momento para trazer seus argumentos para aprimorar o julgamento que o colegiado vai fazer em breve. Então, se me permitem, a sustentação oral está completamente dissonante do assunto em pauta. Eu gostaria que pedisse que a gente interrompesse a sustentação oral e passar a palavra à procuradoria. Doutor André. Pois não, doutor Efraim. Só deixar claro para o participante que a gente vai, esse assunto vai ser várias vezes voltado aqui no colegiado, e aí quando tiver pautado o ponto que estiver discutindo a questão de baixa renda e tudo, aí sim cabe, porque nesse momento, um fato concreto, em que pese que seja um momento público, mas aqui é uma sessão de julgamento para analisar fatos concretos. Diretor relator, ou desculpe, diretor geral e diretor Efraim, concordo, esse tema é um tema importante, nós temos muita sensibilidade com ele, mas ele se refere essencialmente a uma política pública, então, e que não está em discussão no momento. Então, concordo e já nos colocamos à disposição para, em momento oportuno, tratarmos esse e qualquer assunto, mas nesse caso, deveremos ficar restritos à matéria em discussão. Perfeito, a gente agradece ao Rodrigo Tim, que fez sustentação oral também na sessão passada. A Associação Nacional dos Atingidos por Barragem tem contribuído com essa agência, mas é importante a gente seguir um ordenamento. O assunto é sensível, mas não é matéria da pauta. Então, no momento adequado, como registrou os diretores, a gente tem toda a disponibilidade para debater esse tema e para ouvir a sustentação oral. Vamos passar a palavra à procuradoria. Comentário jurídico, senhor diretor-geral. Retomamos ao relator. Ok. Esse assunto, senhores diretores, são assuntos de grande importância que serão discutidos agora, né, na proposta de reabertura de abertura de audiência pública. Esses temas que são tratados aqui, eles são muito importantes para as distribuidoras, em linhas gerais, tanto a questão das receitas irrecuperáveis, como também a questão das perdas não técnicas. E aqui eu vou fazer apenas a leitura de alguns parágrafos, porque na sequência eu solicitei uma apresentação técnica para resumir a proposta de voto. Então, trata-se de proposta de abertura de consulta pública para revisão da metodologia e atualização dos parâmetros de cálculo das perdas não técnicas e das receitas irrecuperáveis regulamentadas nos submódulos 2.6 e 2.2/2.2A do PRORET, respectivamente. A decisão que encaminha no presente voto é no sentido de instaurar consulta pública por intercâmbio documental pelo período de 90 dias. E aqui é uma das alterações que eu estou trazendo da proposta inicial das áreas técnicas, uma vez que, dado o momento que nós estamos, esses dois parâmetros da prestação do serviço de distribuição, eles são
potencialmente impactados pela crise do Covid. Então, a nossa ideia aqui é abrir audiência pública por um período maior para que nós possamos capturar as percepções durante a crise e logo após a saída da crise, o que nós imaginamos ocorra nos próximos 90 dias, de uma forma mais consolidada. Primeiramente, serão abordadas as modificações propostas para o estabelecimento das perdas não técnicas regulatórias e, na sequência, as alterações com o objetivo de aperfeiçoar a regulamentação das receitas irrecuperáveis. Eu agora passo a palavra para a área técnica para fazer a exposição e, após a apresentação técnica, tecerei alguns comentários adicionais. Olá, bom dia, senhores diretores. Então, agora eu apresento a vocês as principais propostas de alteração desses três submódulos. A gente teve o subsídio da consulta 18 de 2019, onde a gente procurou identificar junto à sociedade em que medida deveríamos alterar as regras desses três submódulos. Bom, então, o que a gente perguntou na consulta pública 18 de 2019, né? Se a gente deveria apenas seguir o que estava previsto no PRORET, que é não alterar os modelos econométricos que definem o ranking de complexidade de combate às perdas, né? Porém, revisar os demais itens do submódulo, alterar os modelos econométricos, porém não mexer nas demais regras, e a quarta, que foi a conclusão da CP18, é revisar todas as regras, ou seja, principalmente os modelos econométricos, uma vez que as variáveis que potencialmente identificam o fenômeno das perdas poderiam ter se alterado no tempo. Bom, antes de falar das propostas, eu faço aqui uma ilustração de como as regras do submódulo 2.6 estão conectadas. Então, eu tenho uma base de dados de perdas, que juntamente com o índice de complexidade de combate às perdas, eu defino uma matriz de comparação, de tal maneira que, para cada empresa, eu comparo com todas as demais e identifico qual que seria a perda resultante, sendo que a menor perda resultante a gente chama de meta de perdas para aquela concessionária. Então, depois eu procuro saber se essa meta de perdas é factível a ser alcançada em um ciclo tarifário. Primeiro eu preciso saber então do ponto de partida. E se for factível, a gente chama aqui didaticamente de trajetória ranking. Caso contrário, tem um outro conjunto de regras de limites de redução que avalia se essa trajetória definida pelo ranking é factível ou não. Caso não seja, a gente estaria limitando essa velocidade de redução. Bom, agora entrando em cada um dos itens do submódulo 2.6, começando pelos modelos econométricos e o índice de complexidade. O modelo econométrico nada mais é do que a perda não técnica observada de cada concessionária no tempo, sendo explicado por um conjunto de variáveis socioeconômicas, que vem a ser o índice de complexidade socioeconômica. Também essa perda não técnica é explicada pela especificidade da concessão e por um termo de resíduo aleatório. Essa especificidade da concessão ela é formada por, pode ser formada por dois conjuntos de variáveis, aquelas socioeconômicas que não estão dentro do índice de complexidade, que foram omitidas, que tem a ver com as perdas, mas não sabemos exatamente quais são, e a própria gestão da concessionária. E qual que seria o mundo ideal? O mundo ideal seria que toda variável socioeconômica não observada, que está dentro da especificidade da concessão, estivesse, na verdade, dentro desse conjunto de variáveis socioeconômicas que formam o índice de complexidade. E o resíduo dessa especificidade fosse apenas a gestão da concessionária e que esses dois conjuntos de informações fossem bem separados. Bom, mas a realidade é bem diferente. Na verdade, o nosso conjunto de variáveis socioeconômicas ele tem uma alta correlação com a especificidade da concessão e, além disso, a gente não separa de dentro da especificidade, o que é variável socioeconômica omitida daquilo que é a gestão da concessionária.
Então, isso gera dúvidas sobre o índice de complexidade de identificar o grau de dificuldade de combate às perdas, principalmente na questão das áreas de risco. Eventualmente, alguma variável socioeconômica do índice de complexidade tem uma correlação com essas áreas de risco, mas esse grau de correlação é diferente entre as concessionárias. Então, para algumas, o modelo estaria melhor ajustado e para outras nem tanto. Então, o que fizemos para poder melhorar essa situação? Primeiro, a gente estudou outras variáveis socioeconômicas, trouxemos para dentro do modelo. Isso fez com que a parte das perdas explicada pelo índice de complexidade tornou-se maior, tá? E, além disso, a gente tirou de dentro da especificidade da concessão aquilo que é relacionado à gestão da concessionária através de uma proxy que eu vou falar mais para frente. Então, esses dois ajustes fez com que a gente tivesse, na minha opinião, na nossa opinião, menos incerteza quanto ao índice de complexidade. Bom, agora falando das variáveis em si, a gente estudou um conjunto de variáveis do IBGE, tanto o Censo quanto da PNAD, DataSUS, Ministério da Justiça, Bacen, ANEEL, e formou um conjunto inicial de 29 variáveis. Aplicamos um método estatístico laço de seleção de variáveis, chegando a 5. Adicionamos mais duas que julgamos importantes e depois a gente construiu 127 modelos. A partir desses 127 modelos, escolhemos 90 através daqueles com maior poder explicativo. Depois chegamos a 31, considerando aqueles com melhor significância estatística. Depois, 14 modelos, eliminando aqueles modelos que estavam com sinal do coeficiente incoerente em relação à variação das perdas. E, por fim, selecionamos 3 modelos denominados XYZ, considerando aqueles 3 com maior R quadrado. Bom, e esse slide aqui compara os modelos propostos com os modelos atuais. Os modelos atuais são denominados CGK, e a gente compara aqui por variável, quais são aquelas variáveis que continuam dentro do índice de complexidade e aquelas variáveis que foram eliminadas porque deixaram de ser significativas. Destaca aqui a permanência de pessoas em domicílios subnormais, a permanência de homicídios por 100 mil habitantes, e, por outro lado, saem variáveis de coleta de lixo, domicílios com renda até meio salário mínimo, desigualdade na inadimplência do setor de crédito, e, como novidade, PIB per capita por R$ 1.000, alta densidade de morador por dormitório, e a variável de eficiência operacional, que é uma variável de controle que trouxe mais estabilidade nos modelos. Ela está relacionada ao indicador de eficiência operacional do relatório de sustentabilidade econômico-financeiro, publicado a cada 3 meses pela ANEEL. Então, ele é uma proxy para, depois que a concessionária atua em diversas frentes, né, dentro da concessão, combate à perda, inadimplência, reduz custo operacional, paga compensação, quanto que sobra de caixa em relação à sua parcela B. E, por fim, destaca aqui o R quadrado, né? A gente tinha R quadrado dos modelos atuais na ordem de 18, 14, 12, e agora chega próximo a 40, né? Então, a gente melhorou bastante o poder explicativo com esses novos modelos. E agora, com os 3 modelos econométricos prontos, a gente consegue construir índice de complexidade, destacando que a variável de eficiência operacional ela não compõe o índice, tá? A gente só quer identificar aquelas variáveis que explicam as perdas que estão fora do controle da concessionária. Porém, ela entra no modelo porque ela traz maior estabilidade, é uma variável de controle de regularização do modelo, tá? Então, comparando o índice de complexidade médio atual da coluna rosa com o índice de complexidade médio proposto, a coluna verde, a gente vê na coluna amarela a mudança de posicionamento de cada uma das concessionárias. Muitas delas praticamente não alteram o seu posicionamento, enquanto outras, representado pela cor mais avermelhada, são aquelas que mais perdem posição,
E aquelas representadas pela coloração mais verdeada são aquelas que mais ganham posição no ranking. Bom, agora falando um pouco das áreas de risco, a gente entende, mesmo que o índice de complexidade proposto ele seja superior ao atual, em termos de explicar a problemática das perdas, esse assunto pode ser que seja tratado à parte. Então, assim, só recapitulando, esse assunto surgiu lá na P95 de 2016, no âmbito do aditivo contratual da antiga Ampla, hoje Enel Rio, e naquele processo identificou-se a necessidade de separar as perdas da concessionária em áreas de risco das áreas de não risco. Foi a oportunidade que tivemos de conceituar melhor o problema, esse fenômeno das áreas de risco. Estão relacionadas à presença de grupos armados, milicianos, traficantes que impedem a atuação regular da concessionária. Delimitamos melhor o problema, conseguimos, de certa forma, isolar as perdas das áreas de risco, das áreas de não risco, e identificou-se alternativas para tratar o problema. Uma delas é melhorar o ranking através de outras variáveis que melhor explicassem o modelo, ou separasse a área de concessão em duas áreas. Optou-se por essa segunda alternativa, tendo em vista que a mudança do modelo econômico envolve uma discussão com toda a sociedade. Então, o que fizemos a nível Brasil para entender melhor esse fenômeno? Caminhamos um ofício para todas as distribuidoras e que nos informassem se havia existência dessas áreas com restrição operacional e buscasse de alguma maneira comprovar. Já referenciamos essas áreas a nível de setor censitário, fizemos uma série de estudos de correlação, regressões com variáveis socioeconômicos do IBGE e registros criminais de alguns estados, e também nos baseamos no P&D da Light específico sobre esse assunto. Após o estudo, a gente identificou que não é possível criar um modelo que comparasse as áreas de risco entre as concessionárias, devido à insuficiência de dados, até porque esse fenômeno é muito localizado e a gente não tem dado no nível de desagregação suficiente para a gente poder fazer uma comparação a nível Brasil. Encontramos também uma diversidade de entendimento do que seria área de risco. Percebemos que algumas concessionárias informaram possuir áreas de risco em praticamente todo o território. Algumas outras concessionárias que têm elevados níveis de perdas, mas a presença de áreas de risco é irrelevante. E também identificamos que não existe uma relação clara de qual variável socioeconômica se relaciona com a área de risco. Por fim, o P&D da Light ela conclui que de fato as áreas de risco têm a ver com índice de criminalidade, tá? Só que dentro dessas áreas não seriam elevados, tá? E eles se manifestam mais nos limites dessas áreas de risco, não dentro das áreas de risco. Bom, então qual que seria a nossa proposta? Seria realmente para algumas empresas olhar o caso concreto, tá? Elas teriam que apresentar esse pleito caracterizando essas áreas, trazendo o maior número possível de informações que pudessem isolar e medir essas perdas. As áreas da ANEEL ficam responsáveis por analisar e fiscalizar os dados, sendo que teria algumas limitações, não seria um pleito que seria avaliado para qualquer empresa. Só para aquelas empresas de grande porte, com perdas elevadas, mais ou menos empresas que têm perdas acima do terceiro quartil no ranking das perdas. Né? Seriam em torno de 8 empresas e reconheceríamos apenas 50% das perdas dessas áreas. E, por outro lado, também a gente poderia trabalhar com metas para as áreas de não risco, sem ter que seguir a regra do ProRed. A gente pode ser, inclusive, poderia ser, inclusive, ser mais exigente.
Bom, agora começando a falar um pouco do conjunto das outras regras, seguindo aqui pelo ponto de partida, na regra atual a gente separa as empresas em grande e pequeno porte, sendo que as empresas grandes, quando tem uma média de perdas inferior a 7,5, esse ponto de partida é a média de perdas dos últimos 4 anos. Para as pequenas, esse limite de 7,5 seria de 2,5. E para as empresas grandes, quando essa média das perdas é maior do que 7,5%, é uma regra um pouco mais complicada. A gente primeiro faz o mínimo entre a meta de perdas do ciclo tarifário anterior e a média dos últimos 4 anos, e depois isso compara com 7,5. Aí o valor máximo disso prevalece. Por causa das pequenas, esse valor máximo seria de 2,5. Então a gente está propondo uma simplificação dessa regra, de tal maneira que, independente se a empresa é de grande ou pequeno porte, o ponto de partida seria definido pelo mínimo entre a meta de perdas do ciclo tarifário anterior e a média dos últimos 3 anos. Quanto à regra de definição da meta, nós podemos dividi-la em 3 etapas, né? Na primeira etapa, a gente compara as perdas de 1 ano de uma empresa aí com as perdas de cada empresa J. Através daquela matriz de comparação que eu falei anteriormente, onde leva em consideração a probabilidade de comparação entre elas, decorrente do índice de complexidade e a perda de cada uma delas. E numa segunda etapa, a gente identifica qual que é o menor valor de perda, decorrente dessas todas essas comparações. Esse menor valor de perda é considerada a meta de perda para aquela empresa. Depois disso, a gente repete para os outros modelos, e de tal forma que nós temos 3 metas, uma para cada modelo, e a média dessas 3 metas é a meta de perda daquela empresa. O que a gente está sugerindo é tão somente que, na primeira etapa, ao se fazer a comparação, em vez de usar o único ano, a gente use 3 anos, tá? De maneira a ter maior conservadorismo na aplicação da metodologia e evitar também anos atípicos, anos que foram fugiram do padrão e podem atrapalhar nessa comparação. Bom, agora falando da última regra, do módulo 2.6 do PORRET, dos limites de redução. Então, a regra atual separa as empresas grandes e pequenas. Analisa uma condição inicial, se a empresa grande tem perda regulatória acima ou abaixo de 7,5. Caso tenha abaixo de 7,5, ela não há trajetória, ela fica com um valor fixo ao longo do ciclo. Por outro lado, se ela tem um valor regulatório acima de 7,5, vale essa formulação, que avalia para cada ponto da curva original, que é a trajetória do ranking, qual que seria o limite máximo de redução de um ano para o outro. Lembrando que essa formulação ela faz com que no longo prazo a empresa corrija para 7,5%, caso ela tenha uma perda regulatória acima desse valor. Para as empresas pequenas, a lógica é a mesma, só muda os parâmetros. No caso das empresas pequenas, para que ela não tenha trajetória, ela não pode ter um valor acima de 2,5%. E o que a gente propõe é apenas atualizar esses parâmetros para a maioria deles. Então, para as empresas grandes, essa condição analisada, em vez de ser o limite 7,5, passa a ser 100%. Então, estamos sendo mais exigentes para que ela não tenha trajetória. E de tal maneira que, para aquelas empresas que têm uma perda regulatória acima de 5, esse limite máximo faz com que a trajetória corrija para 5%. Bom, e para terminar a apresentação, a gente consultou na CP 18 também quais seriam as alternativas regulatórias de alteração do submódulo 2.2 e 2.2A, referente às receitas recuperáveis, em que, se a gente seguisse o que estava previsto no PRORET, a gente contemplaria alterações do ramo de complexidade de perdas não técnicas e atualizaria os percentuais com base nos dados dos últimos 2 anos de receitas recuperáveis. Porém, a alternativa contemplada e que estamos propondo é contemplar também as alterações do ramo de complexidade, porém atualizar os percentuais com base nas informações dos últimos 4 anos, na perspectiva de capturar melhor o efeito estrutural da receita recuperável.
E por fim, o slide final apresenta o resultado das receitas recuperáveis por concessão e por classe de consumo, considerando as empresas que estão no topo do ranking de complexidade, ressaltando aqui a diferença da base de dados de 2 para 4 anos no valor final da receita recuperável nível Brasil é muito pequena, e também ressaltando que mantemos o conceito de receita recuperável como aquele valor da receita faturada há 5 anos atrás e ainda não recebida, tá? E fazendo uma mediana entre as concessionárias para definir o valor regulatório de cada uma delas. Bom, era isso que eu tinha para falar. Agradeço a atenção dos senhores e desejo a todos um bom dia e um bom trabalho. Obrigado, Vitor, pela apresentação. Obrigado aí a toda a equipe da SRM pela proposta, minha assessoria que trabalhou nesse tema também. Bem, como eu já havia comentado, do seu ponto de vista conceitual, nós trazemos aqui no voto do que se refere, do seu ponto de vista regulatório, o conceito de perdas não técnica. Eu vou me permitir passar por esses conceitos iniciais. A proposta trazida aqui pela SRM, ela contempla a proposta que nós trazemos no voto, e se os diretores me permitem, eu vou passar para a leitura do dispositivo e privilegiar aqui o ponto do debate em função aí da agenda que nós temos bastante carregada hoje na reunião pública. Eu apenas gostaria de reforçar que a alteração que nós propusemos de ampliar o período de contribuição da consulta pública, ela residiu exatamente do momento de crise que nós estamos passando atualmente. Essas duas variáveis, a sinalizações que elas podem ser potencialmente bastante afetadas pelo processo, pelo momento de isolamento social que estamos atualmente, e que poderá comprometer também a receita das distribuidoras nesse sentido. Então, eu ampliei o período para 90 dias, então a gente terá ao longo desse período uma exata dimensão nesse período de 90 dias, e também poderemos já ter alguma perspectiva de como será o processo de retomada e como essas variáveis se comportariam nesse ambiente. Então, como falei, a ampliação de 90 dias da consulta pública. Então, eu passo a leitura do dispositivo, que diante do exposto e considerando que consta do processo 48.500.000599 de 2019, voto por instaurar a consulta pública por intercâmbio documental com a duração de 90 dias, pelo período de 10 de abril a 9 de junho de 2020, com o objetivo de receber contribuições sobre as alternativas regulatórias para o aprimoramento metodológico do tratamento das perdas de energia e das receitas irrecuperáveis, e sobre as minutas de texto propostos dos submódulos 2.2, 2.2A e 2.6, respectivamente, do PRORET. É o voto. Em discussão. Em votação. Eu acompanho o voto do diretor relator. Também voto com o relator. Senhores diretores, também acompanho o relator e parabenizo pela condução do voto. Também acompanho o voto do diretor relator e proclamo que a diretoria da ANEEL, por unanimidade, decidiu instaurar a consulta pública com intercâmbio documental com duração de 90 dias, pelo período de 10 de abril a 9 de julho de 2020, com o objetivo de receber contribuições sobre as alternativas regulatórias para o aprimoramento metodológico do tratamento das perdas de energia e das receitas irrecuperáveis,
e sobre as minutas de texto submodos 2.2, 2.2A e 2.6 do PRORET. Próximo item. Próximo item da pauta, item 13. Processo 48.500.0052.34/2010-19. Assunto: recurso administrativo interposto pela Norte Energia S.A. em face do despacho número 269/2018, emitido pela Superintendência de Fiscalização dos Serviços de Geração, SFG, que liberou a unidade geradora, o G número 8 da usina hidrelétrica UHE Belo Monte, para início da operação comercial a partir do dia 1º de fevereiro de 2018. Diretor relator Sandoval de Araújo Feitosa Neto, informo que há um pedido de sustentação oral para este item. Muito obrigado, senhor secretário. Em 31 de janeiro de 2018, a Superintendência de Fiscalização dos Serviços de Geração, SFG, por meio do despacho SFG 269 de 2018, liberou a unidade geradora UG8 da UHE Belo Monte para operação comercial a partir de 1º de fevereiro de 2018. Em 14 de fevereiro de 2018, a Norte Energia S.A., NESA, daqui em diante denominada, interpôs recurso administrativo ao despacho SFG 269, pleiteando a compensação de ônus financeiro que a empresa alega ter incorrido pelo atraso na entrada em operação da UG8. Em 20 de junho de 2018, a SFG, no exercício de juízo de reconsideração, decidiu, abre aspas, manter na integralidade a decisão constante no despacho 269, de 31 de janeiro de 2018, que liberou a unidade geradora UG8, de aproximadamente 611 megawatts de capacidade instalada, da UHE Belo Monte, concedida à empresa NESA, para início da operação comercial a partir do dia 1º de fevereiro de 2018. Em 26 de março de 2018, o processo foi distribuído ao diretor Tiago de Barros Correia e, diante do término do mandato do diretor, o processo foi a mim redistribuído em 27 de agosto. Em 30 de janeiro de 2019, a SFG, por meio do despacho 248, avocando o processo, então distribuído à minha relatoria, alterou o início da operação comercial da UG8, da UHE Belo Monte, para 31 de dezembro de 2017. Entretanto, o referido despacho não produziu efeitos, uma vez que fora anulado por decisão da diretoria colegiada da ANEEL, por meio do despacho 1186, de 23 de abril de 2019, por vício de competência. Em 16 de julho de 2019, minha assessoria, por meio do ofício 7 de 2019, convocou o Operador Nacional do Sistema Elétrico para apresentação de esclarecimentos a respeito do processo de integração da UG8. Em 2 de setembro de 2019, foi encaminhado o ofício 307 da minha relatoria, solicitando esclarecimentos adicionais. Em resposta, o operador enviou a carta ONS 492, de 13 de setembro de 2019. Em 22 de outubro de 2019, por meio da carta 68, a NESA apresentou manifestação a respeito dos esclarecimentos prestados pelo Operador Nacional do Sistema Elétrico, é o que se tem a relatar. Temos um pedido de sustentação oral da NESA, que será feita pelo representante Paulo Roberto Ribeiro Pinto, que enviou um vídeo ontem. Então, peço para a equipe colocar no ar a apresentação. Prezado diretor da ANEEL, doutor André Pictoni, prezado Sandoval Feitosa, diretor da ANEEL e relator do nosso processo, vou procurar PB em breve pelas condições atuais que vivemos,
mas eu gostaria de enfatizar aqui alguns pontos com relação ao nosso processo. Só para recordar um pouco o histórico, em novembro de 2017, fomos informados, solicitados pela ONS, no sentido de que parássemos o trabalho de montagem da máquina 8, que era o mesmo barramento da máquina, que é o mesmo barramento da máquina 107, para que fosse testado o primeiro bipó. Naquela ocasião, a ONS nos disse que a prioridade absoluta era o... Paulo, cortou o áudio. Tentamos ponderar, pois nós estamos ouvindo, a previsão de entrada em operação da máquina 8 no final de... E ativar o microfone. Mas a ONS insistiu que a prioridade tinha que ser no final de dezembro, mas a ONS insistiu que a prioridade tinha que ser atendida, que era a colocação do primeiro bipolar em nome da segurança do sistema, etc. Isso, inclusive, está formalizado e consta do processo que foi montado, construído, instruído aqui na ANEEL. Essa parada gerou um atraso de cerca de 30 dias. Nós só conseguimos voltar com a máquina 8, aliás, voltar à montagem no início de janeiro e entrar em operação com a máquina 8, ao invés de dezembro, 1º de fevereiro. Isso deu um prejuízo, do ponto de vista comercial, de 30 dias da máquina 8 sem gerar. A dúvida que ficou nisso tudo é que, ao dar o prejuízo aos acionistas da Norte Energia, o nosso entendimento é que houve um ganho efetivo dos acionistas do sistema de transmissão do primeiro bipolo. Por que, que eu estou dizendo isso? Que à medida em que eu atendi prioritariamente, os meus acionistas cederam prioritariamente ao teste do bipolo, em detrimento do seu interesse, que era colocar a máquina 8 para rodar em janeiro, e janeiro já é um mês nós conseguimos ter água e começar a gerar, nós tivemos que parar, adiar por 30 dias a entrada em operação da nossa máquina. Então, é essa reflexão que eu peço da diretoria da ANEEL, que é justamente isso. Se é justo esse processo, em detrimento dos donos da Norte Energia, dos acionistas da Norte Energia, nós colocarmos o primeiro bipolo, gerarmos cumprimento dos cronogramas e dos interesses comerciais do primeiro bipolo, sem que a Norte Energia tenha nenhum benefício disso. É que eu queria colocar aqui para uma reflexão ao senhor. Muito obrigado. Agradecemos ao Paulo Roberto, presidente da Norte Energia, pela sustentação que acabou de promover, procuradoria. Bom, senhores diretores, nesse caso específico, a procuradoria não foi consultada, então a presunção é que não há uma questão propriamente jurídica a ser analisada. Sendo assim, a procuradoria opina pela presunção de legitimidade do ato que viesse a ser praticado pela diretoria. Bem, muito obrigado, doutor Paulo Roberto, pela sustentação oral. Desde já agradecemos. Obrigado, senhor procurador-geral substituto. Este processo refere-se ao recurso administrativo interposto pela Norte Energia, NESA, em face do despacho 269 de 2018, que liberou a unidade geradora 8 da UHE Belo Monte para início da operação comercial a partir do dia 1º de fevereiro de 2018. A recorrente argumentou em recurso que há a necessidade da compensação das perdas financeiras, tendo em vista que a entrada em operação comercial se deu, a seu ver, após a data planejada, por razões não imputadas à empresa. Ao avaliar os autos do processo, encaminho o presente voto por conhecer do recurso administrativo interposto pela NESA e, no mérito, negar o seu provimento, pelas razões que passo a demonstrar a seguir. Da admissibilidade. O recurso administrativo foi protocolado em 14 de fevereiro de 2019, em uma quarta-feira. Tem-se, portanto, que ele é tempestivo, interposto por empresa que detém legitimidade e interesse processual, razão pela qual deve ser conhecido. Quanto ao mérito,
Em sua manifestação, a Norte Energia informou que no dia 24 de novembro de 2017 solicitou ao ONS autorização de intervenção para executar a conexão do segmento da subestação isolada a gás, subestação a GIS, do trecho associado à UG8 e da LT3 do sistema de transmissão restrito da usina, ao segmento energizado e já em operação. Na sequência, a geradora iniciaria os ensaios dinâmicos com a referida unidade geradora. Entretanto, em 30 de novembro de 2017, portanto, 6 dias depois, o ONS indeferiu o pedido sob a seguinte justificativa, abre aspas, em função dos testes e operação do bipolo Xingu Estreito, o ONS solicita que essa intervenção seja programada para após o retorno da UG, Unidade Geradora 2, e que as unidades geradoras 2, 3, 4 e 5 já estejam inseridas no novo Sistema Especial de Proteção de Belo Monte. Fecha aspas. Diante da impossibilidade da realização dos testes para comissionamento da UG8 no período requerido, a entrada em operação comercial daquela UG somente foi possível em 1º de fevereiro de 2018, o que, segundo a geradora, resultou em perdas financeiras significativas. E aí essa fala corrobora com a sustentação oral do Dr. Paulo Roberto. Nesse contexto, a ANESA solicitou o reconhecimento da operação comercial em dado anterior, equivalente a que a UG entraria em operação caso tivesse sido autorizada a realizar os testes no final de novembro de 2017, ou o ressarcimento pelas perdas financeiras observadas por ela. O recurso administrativo foi analisado pela SFG por meio da análise do pedido de reconsideração, emitido em 20 de junho de 2018, oportunidade em que concluiu pela manutenção da decisão do despacho SFG 269 de 2018. Diante dessa conclusão, o recurso foi encaminhado para deliberação final pela diretoria. Posteriormente, com fundamento na nota técnica 13, de 30 de janeiro de 2019, a SFG avocou o processo então distribuído para a relatoria e realizou o novo juízo de reconsideração, que redundou na alteração do início da operação comercial da unidade de geração 8 da UHE Belo Monte para 31 de dezembro de 2017, conforme decisão materializada pelo despacho 248 de 30 de janeiro de 2019. Entretanto, tendo em vista que o despacho da SFG 248 de 2019 fora emitido após o exercício de juízo de reconsideração daquela superintendência, momento em que a avaliação do recurso se encontrava sob análise da diretoria para decisão em última instância administrativa, tal decisão foi considerada sem efeitos e, portanto, foi anulada por meio do despacho 1.186 de 2019, por vício de competência. Em relação ao mérito do recurso administrativo, buscou-se nesta peça avaliar o planejamento das ações a serem realizadas pelos agentes envolvidos no processo de implantação da UG8, em especial os registros de comunicações e reuniões entre o ONS e os agentes envolvidos, concessionárias de geração e transmissão, no processo de liberação de equipamentos para realização de testes do sistema de especial de proteção do sistema de transmissão HVDC, como também esclarecimentos feitos pelo ONS, pela ANESA e SFG durante a instrução processual. Conforme informado pelo ONS, abre aspas, para integração da unidade geradora UG8 ao barramento de 500 kV da UHE Belo Monte, seria necessário o desligamento das unidades geradoras UG6 e UG7, devido essas compartilharem a mesma seção de barra. Portanto, a restrição imposta à integração da unidade geradora 8
foi devido à necessidade de realização dos testes das lógicas do CEP, tendo apenas as unidades UG4, UG6 e UG7 integrantes do mesmo naquela ocasião, fecha aspa. E para ficar um pouco mais claro a disposição dessas máquinas, nós trazemos aqui no voto um diagrama unifilar, onde é possível ver o barramento, a distribuição das máquinas, os barramentos e a independência entre elas. E aqui a gente percebe que as máquinas 6, 7 e 8 estão conectadas aqui ao mesmo barramento. Quando a NESA fez a solicitação de intervenção para integrar a UG8, as unidades geradoras 1 a 7 da usina se encontravam operando comercialmente. Como se observa no diagrama unifilar 1, a realização dos testes da UG8 dependeria da interligação de barras daquela unidade geradora à subestação isolada a gás, GIS. Tendo em vista que as unidades geradoras 6 e 7 encontram-se no barramento ao qual se conectaria a UG8, destaque em azul aqui no diagrama unifilar, a referida intervenção demandaria a desenergização dessas unidades geradoras e da seção de barra destacada em vermelho. Então, percebam que haveria necessidade do desligamento da subseção de barra da subestação aqui no trecho destacado em vermelho. Assim, considerando que as unidades geradoras 1 e 2 estavam fora de operação em manutenção preventiva, a desenergização das unidades geradoras 6 e 7 faria com que somente as unidades geradoras 3, 4 e 5 permanecessem em operação. Fato esse que impediria os testes de comissionamento do bipolo 1, conforme relatado pelo ONS, abre aspas, os testes tiveram como objetivo comprovar a confiabilidade das ações do CEP, enviando comandos para a maior quantidade possível de máquinas geradoras, fecha aspas. Segundo o ONS, todos os agentes envolvidos com o teste de comissionamento do Bipolo 1 participaram das reuniões que trataram dos impactos das ações daquele sistema em suas respectivas instalações, sendo que a primeira dessas reuniões ocorreu em 29 de agosto de 2017. Após esse encontro, iniciou-se uma rotina de reuniões, primeiramente mensais e posteriormente quinzenais, para análise da viabilidade das soluções apresentadas, definição de prazos e acompanhamento da implantação com todos os envolvidos. Ainda segundo o ONS, abre aspas, na reunião realizada em 9 de novembro de 2017, foi apresentado e discutido o planejamento dos testes integrados do CEP, considerando a importância das ações de corte de geração da UHE Belo Monte para garantir a segurança sistêmica, quando de contingências. O ONS estabeleceu a inclusão no roteiro de testes de desligamentos reais do maior número possível de unidades geradoras desta usina, despachadas com a menor potência admissível. Cabe ressaltar que todas as reuniões foram formalizadas em atas e disponibilizadas aos agentes envolvidos no processo de implantação do CEP, fecha aspas. O que se depreende da manifestação do ONS é que a NESA foi informada a respeito da necessidade das ações de corte de geração somente no dia 9 de novembro de 2019. Naquela data, as unidades 1 e 2 da usina já se encontravam em manutenção. Em que pese a realização de reuniões, depreende-se também do processo que somente no final de novembro de 2017, através do registro no sistema de gerenciamento de intervenções no sistema interligado nacional, SGI, o agente é formalmente informado da necessidade das 4 unidades geradoras para os testes do bipolo. O fato das unidades geradoras 1 e 2 estarem em manutenção preventiva destaca que as unidades 1 e 2 não poderiam ser utilizadas nos testes, pois estavam em manutenção preventiva. Além da verificação do quantitativo de máquinas disponíveis, outro pré-requisito estabelecido pelo ONS para a realização dos referidos testes do Bipolo 1
era que as unidades geradoras disponíveis estivessem integradas ao Sistema Especial de Proteção. À época da realização dos testes do CEP, as únicas UGs que se encontravam integradas a ele eram as UGs 4, 6 e 7. As demais UGs ainda não haviam sido integradas ao sistema devido à existência de um cronograma de integração acordado entre a Belo Monte Transmissora de Energia, empresa de transmissão, e a NESA, o HE Belo Monte. Nesse contexto, entendo importante identificar as responsabilidades de cada agente, transmissora, geradores e ONS, em relação ao processo de articulação dos diferentes interesses coexistentes neste processo de integração da unidade geradora 8 e também o processo de integração do sistema de transmissão. A geradora e a transmissora detêm a responsabilidade de realizar a gestão do cronograma de implantação dos seus respectivos ativos e a obrigação de atender ao estabelecido nos procedimentos de rede, bem como colaborar com a coordenação e operação do sistema realizado pelo operador nacional. Assim, entendo que esses agentes não devem responder, desde que não tenham agido com má fé, por prejuízo decorrente da coordenação dos testes de outros agentes, nem tampouco a operação do SIM. Tais responsabilidades são atribuídas ao ONS. Por outro lado, o ONS deve buscar flexibilidade para definir quais e quando os desligamentos poderão ser realizados, no sentido de assegurar continuidade e confiabilidade do SIM. De acordo com o disposto nos procedimentos de rede, o ONS compatibiliza as solicitações dos diferentes agentes de operação para intervenções no sistema interligado, estabelecendo prioridades e, inclusive, indeferindo, cancelando ou reprogramando solicitações de intervenções na rede. Dessa forma, os empreendedores devem considerar em seus planejamentos a possibilidade de eventual frustração na solicitação efetuada, ou seja, as intervenções nem sempre poderão ser autorizadas imediatamente. Os agentes devem trabalhar com prazos mais flexíveis quando executarem ações que possuem impacto sistêmico, de modo a facilitar a compreensão, discorrerei a análise de situação análogo no segmento de transmissão. Então, apenas para constar, no segmento de transmissão, há uma regulamentação que comporta algumas situações que aparentemente no sistema de geração não se possui. Ou seja, prevê a integração de uma máquina do porte da UG8 de 600 mega, tem que se avaliar, de fato, o impacto que isso trará à operação do sistema interligado, uma vez que seguramente uma máquina desse porte trará impacto para o processo de operação do sistema. Conforme previsto na Resolução 841 de 2018, compete ao ONS emitir os termos de liberação solicitado pelas transmissoras para a integração de funções de transmissão. E em caso da negativa de emissão do termo de liberação, o operador deve emitir em até 5 dias úteis após a solicitação da transmissora a respectiva justificativa. A mesma resolução prevê que o início dos testes de integração ao sistema interligado deve ser liberado pelo ONS em até 30 dias, a contar da data informada pela transmissora para início de execução dos testes. Assim, caso a função de transmissão esteja pronta para ser energizada e o operador conclua não ser possível a realização da intervenção, a data da energização deverá ser prorrogada até que o ONS reconheça que o sistema se encontra disponível para a sua realização. E na ocorrência da intervenção ser postergada para prazo superior a 30 dias da solicitação, a transmissora passa a receber a sua
receita anual permitida referente àquela função de transmissão. Entretanto, havendo postergação da intervenção em prazo inferior a 30 dias da solicitação, a transmissora deve suportar as eventuais perdas de receita decorrentes do deslocamento da data de energização. Tendo em vista que não há regulamento específico para tratar o procedimento de integração de empreendimentos de geração, nessas condições, entendo razoável utilizar as premissas acima associadas à regulamentação da transmissão como parâmetro para o caso da NESA relacionada ao G8. Dessa forma, se a postergação do desligamento for superior a 30 dias, entendo que seria pertinente e cabível compensação de perdas em decorrência do atraso na operação comercial. Contudo, se a demora for por um período menor do que 30 dias, o que é considerado, na minha avaliação, razoável e na regulamentação da transmissão também razoável, minha convicção é que esse, abre aspas, atraso, fecha aspas, se configura como risco próprio do empreendedor, uma vez que não se pode desprezar a dinâmica do processo de integração de equipamentos aos sistemas de transmissão. Nesse sentido, a situação acima vivenciada não pode ser considerada atípica, anormal e, portanto, eventuais perdas financeiras nessas condições devem ser arcadas pelo empreendedor. Dito de outra forma, as empresas de geração devem, no seu project finance, no seu plano de negócios, imaginar alguma flexibilidade na integração das suas máquinas, uma vez que qualquer data não pode ser considerada pela própria dinâmica do sistema de transmissão. Datas consideradas atípicas, períodos críticos para a operação do sistema, ou até mesmo verificando o PMI, que é o Planejamento Mensal de Intervenções, verificar como aquele seu pedido poderia ser interpretado neste ambiente. Fazer agora uma análise do tempo de atraso para a liberação da operação comercial da UG8. Segundo a recorrente, se o pedido da SGI em questão tivesse sido prontamente acolhido de modo a autorizar tempestivamente a realização dos serviços necessários, a UG8 teria recebido a operação comercial ainda em 2017. Entretanto, ao avaliar o pedido de reconsideração do despacho 269 da SFG, a Superintendência de Fiscalização entendeu de modo diverso. Ao avaliar o recurso da NESA, a Superintendência avaliou o tempo decorrido para a energização da UG8 e comparou com a execução de teste das demais unidades de geração da UHAE Belo Monte, tendo concluído que o prazo de 43 dias observado para a realização da energização e dos testes da UG8 guarda consistência com os prazos do histórico da usina. Ou seja, não avaliamos apenas a UG8, fizemos um histórico das outras máquinas e se percebeu que esse prazo de 43 dias guarda coerência com a integração das demais unidades geradoras. Entendo que a estimativa efetuada pela SFG foi suficientemente robusta no sentido de demonstrar que, caso fosse aprovada a SGI em referência na data solicitada pela geradora, os testes da UG8 teriam sido concluídos em 14 de janeiro de 2018. Dessa forma, a eventual frustração de planejamento de cronograma teria ocorrido no período de 14 de janeiro a 1º de fevereiro, o que equivale a 18 dias. Retomando o entendimento apresentado no parágrafo 42 acima, descrito, como a demora observada pela recorrente foi de prazo inferior a 30 dias, concluo que não deve ser reconhecido o direito à compensação por perda financeira, pois configura como risco próprio do empreendedor. Importante destacar que o racional empregado na análise do caso concreto tomou como base
regulamentação existente para o segmento de transmissão, que tem como similaridade a necessidade de integrações, de integração de equipamentos ao sistema interligado. Acredito relevante avaliar a possibilidade de regular a matéria também para o segmento de geração. Destaco, por fim, que essa avaliação consistiria de um estudo preliminar que, eventualmente, em caso de se tornar regulamento, deve passar pelo escrutínio adequado, por meio de elaboração de análise de impacto regulatório, para então avaliar se há necessidade ou não de regular a matéria nos termos da Resolução 798 de 2017. E aqui, antes de passar para a leitura do dispositivo, o que nós fizemos foi avaliar, primeiro, o histórico de integração de outras máquinas de Belo Monte guardam coerência com o histórico, com o período aqui defendido pela ANEEL? A resposta é sim. Outro ponto, considerar um atraso de apenas 18 dias pode ser considerado razoável? O que nós entendemos que, ao avaliar o segmento de transmissão, é sim razoável. Então, dar uma certa flexibilidade para o operador integrar principalmente uma máquina desse porte, 18 dias me parece um tempo muito curto, tá? E, por fim, eu trago agora a leitura do dispositivo, que, diante do exposto de que consta dos autos do processo 48.500.0052.34 de 2010, voto por, primeiro, conhecer e no mérito negar provimento ao recurso administrativo interposto pela Norte Energia S.A. NESA em face do despacho 269 de 2018, que liberou a unidade geradora UG8 da UHE Belo Monte para início de operação comercial a partir de 1º de fevereiro de 2018. E dois, determinar que a SRG instrua processo para avaliar a necessidade de regular procedimento acerca da integração de equipamentos de geração ao sistema interligado, equipamentos ao sistema interligado no segmento de geração, é o voto. Em discussão? Em votação? Eu acompanho o voto do diretor relator. Voto com o relator. Acompanho o relator. Também voto com o relator. E proclamo que a diretoria da ANEEL, por unanimidade, decidiu conhecer e, no mérito, negar provimento ao recurso administrativo interposto pela Norte Energia NESA, em face ao despacho 269, que liberou a unidade geradora UG8 de Belo Monte para início de operação comercial a partir do 1º de fevereiro de 2018, e determinar que a SRG instrua processo para avaliar a necessidade de regular procedimentos acerca da integração de equipamentos ao sistema interligado para o segmento de geração. Bom, senhores diretores, vamos fazer interromper aqui para o almoço e proponho que a gente retome a reunião às 15 horas, havendo a concordância de todos. Então, vamos fazer uma pausa, okay. 15 horas, retomaremos a reunião pública ordinária. Bom almoço a todos. Yeah.